Muito boa tarde, caros telespectadores. Estamos aí em direto de Monforte, no Alentejo, Alto Alentejo, para seguirmos a 95ª edição dos Campeonatos de Portugal de Cross, isto para o setor masculino. Para o setor feminino será a 52ª edição. Falamos das provas séniores, que irão ter lugar dentro de curtos momentos, as provas mais importantes e aquelas que definirão quem é o campeão e a campeã de Portugal no cross longo. No fundo, o cross que é a sede desta corrida campestre, como se costuma chamar. Tivemos também, inicialmente, as provas para atletas jovens, do setor feminino e masculino. Primeiro, as juvenis do lado feminino. Provas sempre muito interessantes, com atletas de todo o país. Já se sabe que nos setores de séniores a maior concentração verifica-se agora nos clubes da capital, agora e desde há alguns anos esta parte sobretudo, mas nos escalões jovens há atletas que vêm um pouco de todo lado, mostrando a força do cross, sobretudo no norte de Portugal. Acabaria por ser Bárbara Neiva a vencedora da prova juvenil para o lado feminino. Ela já tinha estado em evidência o ano passado, desta vez a chegar ao lugar mais alto do pódio, a atleta do Almada e Figueirinhas, a escapar para vencer com o tempo final de 15 minutos e 28 segundos, adiante de Lia Lemos, do Maia Atlético Clube. 15 minutos e 41 segundos para Lia Lemos. Mariana Regal, também do Maia, foi a terceira com 16 minutos e 25 segundos. Pódio nas juvenis femininas, que acaba por também significar uma vitória coletiva do Sport Lisboa e Benfica, que acaba por totalizar 61 pontos adiante do Sport Clube da Reboleira e da Maia, 63 pontos, apenas 2 pontos de diferença, e a União Esportiva da Várzea com 87 pontos. No lado masculino, o campeão juvenil voltou a ser o mesmo como tinha sido ano passado, em Mira. Aí a localização dos campeonatos nacionais de cross, cross longo e para as camadas jovens, juvenis e juniores. Atleta do Clube Oriental de Peixão, um clube famoso, algarvio, porque tem nas suas fileiras a melhor marchadora portuguesa, pelo menos nos 20 km de marcha, Ana Cabecinha, e recordista nacional. Edson Barros acabaria por prevalecer na parte final da prova, uma tentativa de escapada de João Portazzi e também de João Peixoto. O atleta do Braga acabou por perder contacto com o benfiquista e com Edson Barros, e este, de facto, uma planta física invulgar para fundista, acabaria mesmo por escapar para uma vitória que se mostrou larga neste percurso, e sobre isso já iremos falar ao longo da nossa transmissão, bastante difícil e com bastante vento também a pontuar a realização das provas. Edson Barros finalizou com 17 minutos e 27 segundos, João Portazzi do Benfica segundo com 17 minutos e 37 segundos, e relativamente perto o João Peixoto do Sporting Braga, 17 minutos e 39 segundos. Resultado final coletivo, vitória também do Benfica, com 55 pontos. O Sporting de Braga foi segundo a 11 pontos, com 66 pontos. O União da Várzea na terceira posição, 136 pontos. Isto, portanto, no que respeita às competições para os juvenis. Já tiveram lugar, entretanto, também as provas para o escalão júnior. Aqui com uma presença muito cotada, muito conhecida, Mariana Machado, do Sporting de Braga, filha de Albertina Machado, uma das grandes fundistas portuguesas dos anos 80 e 90 e de todos os tempos, ao fim e ao cabo. Mariana Machado, que já o ano passado havia sido a campeã juvenil, aqui a mostrar alguma precaução no início, quando o grupo ainda era grande, o Sporting a fazer da frente da prova, para aquela que viria a ser a vitória coletiva das de Alvalade. Depois a ficarem aqui as três mais fortes, Mariana Machado, Beatriz Rodrigues e Sara Monteiro. Sara Monteiro representar o núcleo de Oeiras. Ficaria, no entanto, bastante distante da frente. A partir de certa altura, Mariana Machado isolou-se e não havia grande dúvida que seria a vencedora. Fê-lo por uma margem, de facto, impressionante. Estamos perante uma atleta de enorme futuro, já conhecida internacionalmente pelas suas qualidades. Mariana a fazer seguir ao título de juvenis, o título de júnior, com 24 minutos e 31 segundos e mais de meio minuto de vantagem sobre Beatriz Rodrigues. Foi autenticamente uma corrida a solo durante a segunda metade da competição para a atleta do Sporting Clube Braga, o clube português com mais tradição no meio fundo, isto falando no setor feminino. Beatriz Rodrigues, do Sporting, a terminar em segunda, 25 minutos e 5 segundos e mais 20 segundos tardou Sara Monteiro, do núcleo do Oeiras, 25 minutos e 25 segundos para a terceira posição. A prova de juniores masculinos acabou há muito curtos momentos.
já se conhecem os resultados individuais. Coletivamente ainda não temos a nota total, mas julgamos que o Sport Lisboa e Benfica terá vencido face à boa posição dos seus atletas na parte final da prova, que foi muito equilibrada, até mais de metade. Um pelotão longo na frente com mais de 20 unidades, o que era útil para proteger alguns atletas do vento bastante forte que se faz sentir e que sopra lateralmente à competição em muitas partes do percurso. Percurso de facto muito bonito aqui no Rocio de Monforte, nesta bela terra do norte do Alentejo. Sporting para já aqui com Ruben Sousa em evidência, Miguel Ribeiro na segunda posição aqui e juntamente com Ruben Faria do União Esportiva da Várzea. Ruben Faria que tentou isolar-se a certa altura da prova, veja-se o vento que se faz sentir aqui marcado claramente pelas limitações da pista. Pista que se encontra um pouco enlameada, portanto tornando-se um fator adicional de importância e bastante inerente ao cross à maneira mais antiga, hoje cada vez menos. Na parte final, Ruben Sousa conseguiu colocar um ataque decisivo, isolou-se para ganhar com 28 minutos e 27 segundos. Miguel Ribeiro ficou muito satisfeito com o segundo lugar. Ele que durante parte da prova fez as despesas da liderança. Acabaria em segundo atleta do Benfica com 28 minutos e 27 segundos, portanto a 7 segundos de Ruben Sousa. Alexandre Figueiredo, também do Benfica, acabou no terceiro lugar e a equipa de Lisboa, com Duarte Gomes na quinta posição e Isaac Nader na sexta, ganhou coletivamente também nos juniores masculinos. Aqui os dois jovens benfiquistas satisfeitos na meta sabiam que a sua equipa estava muito bem posicionada. Depois de Ruben Faria, do Várzea, na quarta posição, Duarte Gomes e Isaac Nader a fecharem a formação benfiquista. O primeiro lugar, esse foi para o lado de Ruben Sousa, do Sporting Clube de Portugal. É o Sporting Benfica que poderá continuar na prova sénior masculina, já que na prova feminina, que vai ter início dentro de curtos momentos, não teremos presença da equipa lisboeta, da equipa do Benfica, já que Ana Dulce Félix, que seria a sua chefe de fila, foi mãe ainda recentemente, portanto tem marcado o regresso à competição mais para diante na temporada. Sem Ana Dulce Félix e com a saída de algumas atletas cruciais, o Benfica não encontrou a equipa para poder competir. A decisão foi de não estarem presentes na prova das séniores. O Sporting vai dominar à vontade, do ponto de vista coletivo. É sempre um título importante para as equipas, e nomeadamente para essas equipas históricas do Sporting e do Benfica, ganhar coletivamente este tipo de provas, tanto no cross como na estrada. É evidente que aqui a formação sportinguista, verdadeiramente importante no que respeita à sua formação, vai certamente dominar. Entretanto, vamos ouvir algo que foi colhido pela nossa reportagem nos momentos que antecedem a partida desta competição. Eles não deixam falar. Aliás, era uma ideia que tínhamos, que poderíamos ter a possibilidade de falar com alguém, nomeadamente de entre as favoritas, mas de facto há aqui uma concentração no início da prova que exige que não se descuidem pormenores, portanto haveremos de falar com as principais protagonistas no final da competição. Imagens aqui do Rocio de Monforte, um local de reunião da população, com três igrejas magníficas, uma das quais está mesmo situada junto ao carro de exteriores da RTP, ou o carro de exterior da RTP, está situado junto a essa igreja, será mais cordial dizer assim, já que estamos aqui numa terra com vincada personalidade em pleno norte do Alentejo. Partida para a prova feminina vai ser dada dentro de curtos momentos para este circuito, portanto, um circuito relevado, tendencialmente plano, algo enlameado em algumas partes, torna-se relativamente pesado, mas o que aqui fará certamente a sua diferença, pelo menos até um certo ponto, será o vento, e as atletas vão ter certamente isso em consideração. Já vimos dentro dos escalões jovens quem acabasse muito cansado mesmo, esgotado, e até um fator importante na economia desta prova. Sporting Clube Portugal, portanto, aqui com uma equipa fortíssima, que tem a grande favorita, Jéssica Augusto, que procura renovar o título alcançado o ano passado. Jéssica, juntamente com Sara Catarina Ribeiro, Sara Moreira, Inês Monteiro, é de facto uma das grandes candidatas do Sporting, que tem mais que atletas suficientes quase para fazer duas equipas dominantes nesta prova, na ausência de rivais mais próximos. Fica talvez o Sporting de Braga como equipa candidata para a segunda posição, e vamos tendo algumas outras atletas de outros clubes também interessantes na perspectiva de um bom resultado final. Marta Martins, que está esta temporada no Sporting Clube de Braga. Também Susana Cunha, do Linda Pastora Sporting Clube. Do Recreativo da Águeda, Carla Martinho, Cristiana Valente e Emília Pisoeiro. Emília Pisoeiro, que era polaca de nascimento,
chamava-se Emília Cumos, de nome inicial, esteve muito tempo no Juventude Vidigalense, andou pelos clubes de Lisboa, agora veio para o Recreativo de Águeda. Mas a equipa sportinguista tem aqui mais que argumentos. Inês Monteiro foi a campeã nacional de estrada, curiosamente. Isso não era muito esperado. Ela teve muitos problemas ao longo de praticamente uma década com cirurgias, regressos. Neste momento é mãe, é professora de educação física, trabalha na sua terra natal, na Guarda, e consegue ser atleta de alta competição, ainda com objetivos, e agora que parece estar totalmente saudável, ainda equaciona a possibilidade de se calhar chegar aos Jogos Olímpicos de 2020. Sara Moreira é um peso pesado, passa o termo, aliás, ela é elegantíssima para desafiar esta designação, mas é uma atleta incontornável no meio fundo português. No entanto, nunca conseguiu ser campeã nacional de cross longo. Tem algumas desistências nas últimas temporadas, a mais famosa das quais ocorreu em 2016, quando surgiu o primeiro título para Carla Salomé Rocha nas Azoteias, quando Sara Moreira se enganou na contagem das voltas, e Carla Salomé fez uma prova fortíssima, acabando Sara por desistir, na altura muito contristada, deixando... Prof. Nacional durante praticamente meia década seguida, sem deixar margem para outras atletas vencerem. Sporting colocando-se totalmente na frente da prova. Temos aqui a Sara Catarina Ribeiro, já também orientada para a maratona. Tanto qual como quase todas estas atletas, a própria Inês Monteiro. Temos aqui em terceiro lugar, ao lado da Jéssica Augusto. Aliás, adiante da Jéssica Augusto. Também já foi maratonista há muitos anos atrás. E ainda é uma das melhores corredoras portuguesas de 10 mil metros, com um recorde pessoal de 31 minutos e 13 segundos. Portanto, mantém uma capacidade de realização nas provas clássicas de grandes marcas, embora ela confessasse muito recentemente, numa entrevista dada a uma publicação desportiva, que de facto já não tem a velocidade do passado e não tem o treino neste momento necessário para poder voltar aos grandes resultados no que respeita à pista. Será mesmo a vertente da estrada e do cross aquela que Inês Monteiro mais afeiçoará para os próximos tempos. Diríamos que quase todas elas estão um bocadinho nessa calha. Também a Sara Catarina Ribeiro virá-se para a maratona nos últimos anos, como presença nos campeonatos mundiais de Londres, onde arriscou demasiado na fase inicial, fugindo sozinha, perante o espanto de toda a gente, e acabando por pagar a fatura de forma clara. Também há alguma experiência da Sara Catarina, que está aqui em segundo lugar a contar da esquerda. Inês Monteiro fecha o grupo, mas é um embate muito interessante. A outra sportingista que está aqui é a Susana Godinho, claramente a menos conceituada das sportingistas que está aqui, que passa a discriminação, obviamente. Ela que já foi quinta nos nacionais de cross curto no ano de 2017. O Sporting tem aqui, de facto, atletas que dominaram nas últimas edições. Mais para trás, Carla Martinho vem ali, um par de metros atrás das Sportinguistas, que formam aqui um tandem na frente, e não divisamos de todo Carla Salomé Rocha à partida para esta prova. Ela estaria, em princípio, inscrita. Não conseguimos vê-la, provavelmente não tomou a partida. Carla Salomé Rocha, que não estava até agora numa grande forma esta época, mas terá as armas fundamentais para jogar, se calhar na temporada de verão e na distância que continua a ser a sua melhor, de 10 mil metros, apesar de ter evoluído igualmente para a maratona. Corrida a solo das Leoas de Alvalade, aqui em Monforte, neste dia com algum sol, um pouco ao contrário de quase todo o país. Salomé confirma-se que não se encontra totalmente bem fisicamente, lesionada. Ela já vinha com alguns problemas há uns tempos atrás e, portanto, não tomou mesmo a partida. Isto quando vemos Inês Monteiro com alguma dificuldade, eventualmente, ou não, a Susana Godinho, mais precisamente. Inês Monteiro mantém-se colada. Susana Godinho, com lógica, a perder o contacto com as quatro grandes atletas do Sporting Clube de Portugal, as que são necessárias para fechar a equipa. Portanto, o Sporting poderá chegar a uma situação de recorde de pontuação. Ou seja, a pontuação aqui é deferida com um ponto para a primeira atleta, dois para a segunda, três para a terceira e sucessivamente. E, portanto, essa soma dita o resultado, contando as quatro primeiras. Mas é mesmo Inês Monteiro que está a atrasar-se, e não a Susana Godinho. Há alguma dificuldade aqui na visão das atletas. Seja como for, o Sporting manter quatro atletas mais que suficientes para a vitória coletiva. Nota também para bastante público que está aqui, não neste plano, mais aberto. Estamos num circuito largado, numa zona ventosa, obviamente, nos dias em que há vento. E agora confirma-se que plenamente é Susana Godinho mesmo, com lógica, que está atrás das suas colegas de formação.
Temos aqui um duelo previsível, até certo ponto, entre Sara Moreira e Jéssica Augusto. Jéssica tem prevalecido sempre no cross, ela foi campeã nacional, foi campeã da Europa de cross, na Vila Moura, no ano de 2010. Tem uma grande folha de serviço nessa matéria, sobretudo antes de virar para a estrada. Foi, no entanto, uma atleta ausente nos campeonatos nacionais até 2016, depois de uma desistência em 2010, quando a prova teve lugar no Algarve. Voltou em força o ano passado para essa vitória em Mira, no repegar de um percurso que este ano foi cenário da Taça dos Clubes Campeões Europeus de Cross, em que Jéssica Augusto acabou na segunda posição. Aliás, surpreendida por uma atleta polaca, Katarzyna Kowalska, bastante inesperada nessa vitória. Jéssica parecia poder ser campeã europeia de cross com alguma lógica, mas evidentemente o seu título continental no cross europeu propriamente dito, não no cross de clubes, é uma das grandes marcas da carreira de Jéssica Augusto. Passagem agora da Vanessa Carvalho, Cristina Valente, do Recreativo de Águeda. Aqui uma luta mais para trás entre o Recreativo de Águeda e o Sporting de Braga, certamente pela posição número 2 em termos de equipas. A ver, vamos ser atletas suficientes. Quando a Jéssica Augusto tem ali um pequeno desequilíbrio, não passou disso. Seria muito mal qualquer coisa que se parecesse com uma pequena entorse. Infelizmente não aconteceu. E Sara Moreira aparece bem disposta na frente da prova. Entretanto, problemas para Jéssica Augusto, afinal não terá sido tão simples quanto isso. Provavelmente um mau apoio numa zona enlameada, provavelmente não, de certeza absoluta. Agora, se esse mau apoio teve consequências ou não, vamos já ver. Pelo menos imediatamente Jéssica perde com surpresa o contacto com a frente da prova. Temos aqui um momento que não parece muito aparatoso, mas relembramos que a imagem televisiva pode ter algum erro, porque as atletas vão a velocidade importante e, consequentemente, aquilo não é totalmente inócuo. Aliás, se não fosse algo perturbador, a Jéssica não estaria aqui por momentos de lado. Vamos ver se ela consegue recuperar para entrar nas contas deste campeonato. Seria, de facto, uma saída totalmente desagradável. Jéssica, que fica com a companhia de Susana Cunha, do Linda a Pastora. O Recreativo de Águeda, para já, bem colocado. Vamos ver se elas têm as quatro atletas suficientes para fechar a equipa bem posicionadas, face a uma previsível aposta também nessa segunda posição do Sporting de Braga. Sara Catarina vem para a frente da prova. Jéssica reage. Jéssica, como dizíamos, não tem tido os momentos mais felizes na última temporada. Alguns problemas, geralmente, para a atleta sportinguista. Uma carreira que está um pouco em stand-by, mas que se espera ter uma recuperação total para esta época. Sobretudo tendo em conta que Sara Moreira é uma atleta muito forte em todos os elementos do atletismo. Desde a pista coberta, ao contrário das outras que estão aqui, que não fazem pista coberta, e nunca fizeram praticamente, pista coberta, a época acabou, o cross, enfim, estamos a caminhar para o final, mas depois temos a estrada e uma opção importante em relação aos campeonatos da Europa de Berlim por parte da Sara, eventualmente para a maratona. Ela saberá. É uma boa aposta para ela, para a Jéssica e mesmo para a Sara Catarina, nessa perspectiva dos europeus de Berlim, já que no contexto europeu as atletas portuguesas têm possibilidades de pensar em medalhas. Aliás, como a Jéssica alcançou em Zurique em 2014, na maratona, nos campeonatos da Europa desse ano, e não terão tão facilmente essa possibilidade a nível mundial, face à fortíssima presença de norte-americanas, japonesas e, sobretudo, das leste-africanas. Na Europa, mais a mais com a Rússia, a ter os problemas que nós sabemos, com a Federação Russa suspensa ainda oficialmente de participação como Federação Autónoma, e, portanto, podendo levar eventualmente atletas apenas sob bandeira neutra, as oportunidades para maratonistas e marchadoras, também essa versão muito importante da parte portuguesa, aumentam exponencialmente. Três sportinguistas da frente, depois daquele problema com Jéssica Augusto, que se deixa ficar para trás na perspectiva de fechar a equipa. Susana Godinho ainda estará um pouco à frente de Jéssica Augusto nesta altura da prova. E agora fazem-se apostas para quem é que sairá por cima neste cross nacional, sendo que Inês Monteiro tem, de facto, um palmarés impressionante, também em cross, em estrada e em todas as outras provas. Ela voltou a ser campeã de estrada uma década depois do seu último título. E aqui, se viesse a ser o verdito favorável a Inês Monteiro, seria outra surpresa desta eterna atleta. Eterna atleta de 37 anos de idade e que continua aqui pelas curvas, como se vê. Inês Monteiro, natural da Guarda, continua a viver na sua zona natal, a viver e a treinar preferencialmente na sua zona natal, a aceitar a aposta do Sporting este ano, vindo para o Sporting depois de muitos anos fora dos clubes de Lisboa.
Teve muito tempo no maratona. O maratona tinha alguma vocação mais nacional, porque chegou a designar-se Maratona da Maia, mas depois acabou por centrar todas as suas baterias em Lisboa também, embora grande grupo dos atletas treinasse na Maia, realmente. Mas Inês, aceitar este desafio para estar num clube com as responsabilidades do Sporting. Entretanto, a Jéssica vem naquela posição que é a quarta ainda, com a Susana Godinho a desaparecer da imagem rapidamente e, portanto, a ser ainda Jéssica aquela que pode fechar a formação do Sporting. Mas a distância para a frente, em relação a discutir o título, já é muito larga, como vemos. Sara Catarina parece perfeitamente concentrada, ela que já acabou em segundo lugar na Maratona do Porto, inclusive, no final de 2016, quando a grande figura era Filomena Costa para chegar aí a uma vitória. Mas Sara, depois da sua estreia na sua segunda maratona, terminou no segundo lugar na Maratona da Invicta e como melhor portuguesa numa prova realmente espetacular, confirmou que tem grandes qualidades para essa disciplina. No caso dela e da Carla Salomé, ficou sempre a dúvida de saber se seria ou não demasiado cedo a sua evolução para a distância mais longa oficial do atletismo. Teriam algumas baterias, algumas pilhas ainda para gastar na pista essas duas atletas, esta que está aqui a comandar e a ausente de Carla Salomé Rocha, com companheiras de treino e com uma carreira com alguma semelhança entre elas. Mas a opção foi mais ou menos essa e hoje em dia o que se pode ganhar em termos de prémios nas provas de estrada é muito diferente daquilo que se pode ganhar em pista, e falando de dinheiro apenas, e em pista as atletas europeias estão muito tapadas pelas americanas e pelas africanas. A opção da maratona acaba por tornar-se, numa dupla perspectiva económico-desportiva, atraente e plausível. Claro que as provas clássicas ficam prejudicadas com isso, e isto dizendo em relação à Sara e à Carla, porque elas têm ainda largas hipóteses de melhorar nos 10 mil metros. Não de bater o recorde da Fernanda Ribeiro, que continua a ser o recorde nacional da crónica campeã portuguesa de todas as disciplinas clássicas. Estamos para a atribuição de um título que foi de atletas absolutamente fabulosas. Rosa Mota, Aurora Cunha, as grandes pioneiras. Manuela Simões foi a primeira campeã nacional de cross, nesse primeiro ano em que se realizou a competição, em 1967. Era uma atleta que nem sequer estava fundamentalmente vocacionada para distâncias mais longas, mas era das mais resistentes na altura e acabou por ser campeã de cross. Depois veio a época das grandes atletas de nível mundial, incluindo campeãs olímpicas, como foi o caso da Rosa Mota, ou campeãs mundiais de estrada, como foi o caso da Aurora Cunha, antes de Albertina Machado, que ganhou aqui a mãe da Mariana Machado em 1987. Entretanto, a Jéssica Augusto abandona a competição, o que deixa a equipa do Sporting ligeiramente fragilizada, e dizemos ligeiramente apenas, assumindo que Susana Godinho se mantém em prova e, portanto, possa fechar a formação leonina. Não tem piada nenhuma esta situação. Jéssica terá sentido alguma entorse naquele de troço que a RTP pôde mostrar com precisão cirúrgica, e a partir daí as coisas já não estavam a andar bem para a atleta sportingista. É uma pena, na verdade, que isto tenha acontecido, sobretudo na perspectiva da Jéssica, mas cuidamos de que não seja uma lesão complicada na perspectiva da época, e isso é o que mais interessa. Mais, inclusivamente, do que o título ou não título no cross, para ela seria sempre uma grande coisa, mas não era, ou não seria, já novidade. Entretanto, Sara Catarina Ribeiro quer prolongar a situação de Sara Moreira não ser campeã de cross. É a questão que se põe agora, com um pequeno ataque da Sara na frente da prova. Da Sara Catarina Ribeiro, não da Sara Moreira. Sara, que já foi campeã nacional de cross curto, mas conhecemos nunca de cross longo. Tentativa de manutenção com a Sara. Desta vez, a Inês Monteiro não aguenta o embate das mais jovens. Fica ali claramente na terceira posição. E Sara procura escapar à sua colega de clube, colega de nome, propriamente dito, nome próprio. No momento em que o vento acalmou um pouco aqui em Monforte, isso é muito bom, mais notório em relação às provas dos jovens e das jovens. Vento realmente bastante sensível neste percurso. E estas duas vão exatamente na situação de cortarem o vento, agora com o trabalho a ser feito por Sara Catarina Ribeiro. Sara cola de novo à sua colega de clube. Vamos ter embate até final, à falta de luta por equipas, salvo qualquer percalço mais ou menos inesperado. O Sporting que também tinha inscrita Sandra Teixeira, uma atleta veterana que foi a melhor portuguesa do meio fundo curto ao longo dos anos, e antes de virar um pouco mais para as provas de estrada, Sandra Teixeira, que ainda acabou o ano passado na quinta posição. Iremos ver como estará Sandra Teixeira eventualmente, porque também não a vimos à partida.
E isto poderá tornar-se mais curto para a equipa sportinguista se algum problema houver com a sua quarta atleta. Apenas para dizer isso, já que a vantagem destas em relação a todas as restantes dita um pódio monocolor. Neste caso não é só monocolor, porque o Sporting tem duas cores fundamentais, o verde e o branco, para além do negro normal dos calções, mas o monocolor no sentido de serem todas da mesma equipa, que é sempre bem raro acontecer. Não é caso único, é bem raro acontecer um pódio individual para uma só equipa. Mesmo estando nesta fase do percurso, com maiores dificuldades, para já uma fase com alguma subida, vento realmente menos forte que há pouco, e o percurso pode considerar-se para todos os efeitos um percurso lento, com alguma lama que levamos vendo, com o vento existente, embora mais morigerado agora, vamos ter um percurso efetivamente lento, que aliás até é perfeitamente visível aqui nestas imagens. 55 atletas estavam inscritas inicialmente, já vimos que algumas não partiram, o triplo das inscrições para a prova masculina, que se seguirá a esta, quando temos um plano curioso, mostrando um dia com alguma luz aqui em Monforte, uma terra onde há muita luz durante boa parte do ano, toda esta região quase reiana, não muito longe de Espanha. Esta é a situação provisória da prova, com Susana Cunha a assumir o primeiro lugar fora do Sporting de Portugal. Sara Carvalho, da Senhora do Desterro, ali na posição número 7, uma atleta muito presente em prova de estrada em Portugal. Cristina Valente, do Recreativo de Águeda, no 8º lugar. Marta Martins, do Sporting de Braga, na 9ª posição. Marta Martins, que também é uma atleta muito posicionada para as provas de estrada e provas populares, teve problemas de saúde graves há uns anos atrás, conseguiu ultrapassá-los e, surpreendentemente, acabaria por ser a segunda classificada num campeonato nacional de cross curto na época passada. Este ano já houve o cross curto, disputou-se com um desfasamento muito maior em relação ao cross longo, que hoje temos aqui. A maior parte das grandes atletas portuguesas acabaria por não estar na prova do cross curto feminino. Mariana Machado acabaria mesmo por ser a vencedora, curiosamente, a atleta que hoje ganhou nas juniores, foi a campeã no cross curto. E Emília Pisoeiro, do Recreativo de Águeda, que está aqui, foi a segunda classificada. Na altura, uma atleta holandesa ficou no segundo lugar em termos de campeonato nacional. Emília Pisoeiro, do Águeda, a acabar na segunda posição. Isto tudo em Albufeira, no final de fevereiro. Na frente, voltamos a ter esta luta toda equilibrada entre as duas Saras. Inês Monteiro guarda o terceiro lugar, sente-se que é o dela, obviamente, até a final, salvo qualquer acontecimento menos faustoso. E vamos ver então como é que o Sporting fecha a equipa. Isto poderia ser verdadeiramente um pequeno escândalo face ao que estava anunciado, o Sporting não ter quórum para fechar a equipa, já que 4 contam para a classificação final. Seria, digamos, tudo menos a crónica de uma vitória anunciada, realmente aquilo que poderíamos fazer aqui em relação à equipa lisboeta e à sua aposta renovada para este ano. Aliás, uma aposta que será muito visível na prova masculina, onde a priori o Sporting terá 11 atletas inscritos, contando 4 para a classificação final e, portanto, estando obviamente fora de qualquer percalço que possa acontecer aqui ainda na prova da feminina. Susana Cunha, aqui vem ela, ano passado 11ª no Campeonato Nacional de Cross Curto. Algumas provas interessantes em termos populares, também nas corridas de São Silvestre, onde aliás todas estas atletas costumam competir, entre as de Lisboa, Amadora e Porto, algumas mais vocacionadas para Lisboa, outras mais vocacionadas para o Porto. Sinto que a oferta hoje é muito grande de corridas de fim de ano, mas evidentemente que os clubes também têm algum interesse em que as atletas se poupem para estarem aqui ao melhor nas principais competições. O fim do ano ainda longe do cross, não aconteceu com a meia maratona de Lisboa, que a RTP transmitiu no passado fim de semana, em que muitas atletas que lá poderiam estar acabaram por não o fazer, na medida em que estavam a guardar-se aqui para o cross nacional longo, edição número 52. Sara Moreira tem aqui um reassumir da liderança, isto vai ser até a final, certamente. Velocidade final, a Sara é mais forte, teoricamente, mas isso é só teoricamente. Já deixou largamente dos 15 minutos nos 5 mil, já foi campeã europeia de 3 mil metros em pista coberta. Tem uma velocidade de base ainda muito grande, a Sara Moreira. Sara Catarina também ainda tem num dado ponto, mas não tão forte teoricamente como Sara nesse aspecto. Só que aqui o percurso mascara muito esse aspecto da velocidade final. Aliás, era um tipo de percurso, este aqui, e que hoje tivemos ao longo de anos sucessivos, muito do agrado do Alentejano, agora do sul do Alentejo, de Barrancos, Paulo Guerra, grande especialista de cross português dos anos 90, várias vezes campeão europeu, o segundo melhor da história dos europeus como campeão europeu. E Paulo Guerra gostava muito de terrenos pesados,
que de facto mostra que a situação entre pistas autênticas e percursos de cross por vezes não é de comparação linear. Vamos ver então quem é que sairá por cima nesta estreia forçosa de excelentes atletas no que respeita ao cross longo. A Sara Catarina Ribeiro tem como melhor resultado o terceiro lugar do ano de 2015, quando a prova se disputou em Almeirim. Aliás, a Federação Portuguesa tem mantido um esforço grande para levar esta prova a várias localidades do país, entre Norte e Sul, ou entre Centro-Sul e Norte, mais precisamente. Almeirim acolheu a prova em 2015, ela voltou ao Algarve em 2016, Mira o ano passado, e este ano Monforte, plano das atletas do Recreativo de Águeda, equipa que pode causar aqui uma verdadeira sensação no caso do Sporting não ter 4 atletas na meta, sendo a campeã nacional. Seria algo de verdadeiramente inédito em termos do favoritismo que era total e absoluto para a equipa Sportingista. Vamos esperar pelo resultado final para podermos ter a noção clara do que aqui vai acontecer. Mas voltando à Sara Catarina Ribeiro, ela tinha tido 2 terceiros lugares em 2014 em Pombal e em 2015 em Almeirim, 6º lugar no ano de 2013, 11ª no ano de 2012, portanto sempre a subir. Desta vez, quando entramos para a última volta, vai ser mesmo a melhor classificação de sempre da Sara. Primeiro título no longo ou não? Para a Sara Moreira, também a mesma situação. Primeiro título no cross longo ou não? É a equação que aqui se põe, num duelo inesperado, e por ser tão a só entre as duas, ou a sós, não acontece o que se passou no Estádio Nacional, durante o Campeonato Nacional de Estrada, em que Inês Monteiro, com grande surpresa, escapou a Sara Moreira, quando ia sozinha com ela, para chegar à vitória nesse certame, numa distância de 10 km. O cross é diferente, já se sabe, mas por momentos continua-se a hipótese de haver outra vez a reedição desse facto atlético surpreendente. Sara Catarina parece perfeitamente à vontade, Sara muito concentrada, o ar dela normalmente sempre muito concentrada nas suas provas, e ela sabe perfeitamente que as desconcentrações são por vezes fatais. Já ia perdendo uma medalha em campeonatos da Europa por festejar antes da chegada à meta, em Helsínquia, em 2012, no primeiro ano em que houve europeus, no ano do certame olímpico. As atletas do Águeda vêm aqui nas posições 4 e 5. Sara tenta esticar agora nesta última volta de prova. Vamos ver se isto será definitivo ou não. Ainda estamos relativamente longe da meta. Percurso lento aqui, difícil, nesta parte em subida. Vento com influência, como é evidente. Mas Sara Catarina está com boa perspectiva. Lá atrás vamos ver como é que se jogam as coisas. Falávamos de 55 inscritas para esta prova feminina, algumas formações menos conhecidas também estarem aqui envolvidas nesta competição, como por exemplo o Clube de Atletismo de Ferreira do Zezer. Inês Monteiro, nesta parte do percurso, há atletas que já não correm caminho, pura e simplesmente. Percurso esgotante, não há dúvida, estamos no cross e é bom que de vez em quando não tenhamos no cross verdadeiras pistas apenas relevadas, que aliás foram uma modalidade de pista que existiu muito no atletismo nos anos 60, sobretudo na Austrália e na Nova Zelândia, e eram boas pistas, essas pistas de relva. Sara, entretanto, volta a colar a Catarina. Poderemos ter aqui uma chegada ao sprint, será sempre interessante, depois do desgaste de toda esta prova, com elas a assumirem esse papel de liderança após a quebra de Jéssica Augusto e de Inês Monteiro. Aqui passamos na zona onde Jéssica acabou por pagar tributo a um mau apoio da sua perna direita. Sara volta a forçar na frente da prova. Sara Catarina Ribeiro, vamos ver, Sara Moreira não pode largar aqui presa, senão arrisca-se entre comas a não ser campeã nacional de cross. Agora passa Sandra Teixeira, muito atrasada, mas o Sporting tem então 4 atletas para fechar a equipa. É uma imagem importante que agradecemos à nossa realização porque permite comentar as coisas devidamente, ou seja, o Sporting podia ter aqui uma situação completamente inédita e discursoante para o lado de Alvalade, obviamente, de ter uma super equipa que acabaria por não ter quórum para fechar a competição. Isto no momento em que Sara Catarina Ribeiro volta a esticar na frente da prova, Sandra Teixeira mais atrás do que se esperava, bastante mais atrás do que se esperava, mas a fazer uma prova muito importante para a equipa sportinguista. Sara vai-se embora, Sara Catarina Ribeiro a fugir, a Sara Moreira mais uma vez,
quando estamos a aproximar o final da prova. Vento de novo a fazer-se sentir com alguma intensidade aqui em Monforte, quando o título nacional de cross 52º para o lado feminino prepara-se para cair para o lado de Sara Catarina Ribeiro pela primeira vez depois de dois terceiros lugares nos anos de 2014 e 2015. E Sara Moreira, que ficou mesmo lavada em lágrimas nas assoteias em 2016, quando contou mal as voltas e deixou a fugir Carla Salomé Rocha para um título que poderia ser seu, eventualmente, vai também não chegar aqui a mais um título, ou ao primeiro, e a mais um título nacional de cross, já que ela tem crosses curtos ganhos. Tudo parece indicar nesse sentido. Inês Monteiro mantém a terceira posição. Sara Catarina Ribeiro, que fará 28 anos apenas esta temporada, é uma atleta ainda bastante jovem para fundista. Sara Moreira cumprirá 33 anos em outubro. Portanto, são datas de duas gerações algo diferentes já entre si. Sara Moreira tem estado há tanto tempo no atletismo português que até se poderia pensar que ela não tivesse só 32 anos de idade. Mas o que é certo é que o tempo passa para toda a gente, também para a própria Jéssica Augusto, e essa geração excepcional que faz com que o meio-fundo português seja muito mais forte no lado feminino do que no masculino, estará a aproximar os últimos anos da carreira, sendo sugerida para essa geração mais jovem, protagonizada aqui pela Sara Catarina Ribeiro e pela ausente Carla Salomé Rocha. No facto, as duas que podem pegar nesse facho de liderança do meio-fundo português em termos absolutos e, sobretudo, olhando para o lado feminino. Mas hoje aqui a imagem da superioridade das mulheres em relação aos homens no contexto internacional no meio-fundo português não fica muito esclarecida, porque Jéssica abandonou cedo demais e porque a presença de algumas atletas de topo não existiu, primacialmente pela já há um ano e meio retirada para maternidade Ana Dulce Félix, crónica campeã nacional de cross do passado. Esta a situação. Susana Cunha, Carla Martinho, Emília Pisoeiro, Recreativo de Águeda, tem ali três atletas, falta a quarta para poder fechar. E não temos aqui a Sandra Teixeira, mas ela está lá, como vimos há pouco. Vanessa Carvalho vai sendo a melhor do Sporting de Braga, com Marta Martins. Também Joana Costa na equipa do Sporting de Braga. Sporting de Braga que pode ainda aspirar, se calhar, à segunda posição por equipas, dependendo do fecho do Recreativo de Águeda. Uma equipa que apostou em atletas de boa qualidade para esta temporada, não estavam lá, e de facto pode capitalizar essa aposta com um lugar de pódio nacional. Para Sara Catarina Ribeiro, a prova parece que nunca mais acaba, mas a vantagem sobre Sara Moreira neste momento ascende a 20 metros, o que é uma diferença praticamente definitiva quando estamos a entrar para o funil final dentro de curtos momentos, dentro da última volta nesta competição. Tempo certamente lento para a vitória de Sara Catarina Ribeiro, é o que menos interessa no cross, nomeadamente, agora que por acaso ela está numa parte do percurso mais rápida, menos enlameada, e quase de frente para a meta e para a finalização desta prova. 52º título nacional para o Sporting Clube de Portugal parece ser certo a partir do momento em que Sandra Teixeira segura a sua chegada à meta, mesmo muito atrasada. Não vai ser aquela pontuação fabulosa que pensávamos há pouco. A vantagem da Sara Catarina Ribeiro continua a aumentar. Sara para os últimos metros, Sportingista, veio já de outras providências, chegou a estar no Benfica juntamente com o Carlos Salomé Rocha, acabou por voltar às origens, prepara-se para ser campeão nacional pela primeira vez, com uma prova realmente muito bem conseguida, não permitindo que o primeiro título de cross longo venha ainda desta vez para Sara Moreira. Uma nova campeã nacional de cross, uma excelente atleta em todos os azimutes. Sporting vai ganhar por equipas, Sara Moreira certamente desanimada por não ter sido ainda desta que ganha o cross longo. Mas obviamente, colegas de equipa, colegas de seleção, atletas que se relacionam perfeitamente bem, e evidente que estamos num desporto individual, toda a gente quer ganhar. Isto sob os olhares do Jorge Vieira, presidente da Federação Portuguesa de Atletismo. Sporting que tem aqui a sua terceira mulher, Inês Monteiro, a voltar a um pódio em campeonatos nacionais no que respeita ao cross, é realmente extraordinário. Ela que foi campeã em 2009, sexta em 2012, e daí para cá não mais participar no cross nacional longo. Campeã pela primeira vez e única no ano de 2009, mas com uma grande falha de serviço e outros pódios no passado. Inês Monteiro volta a um pódio no cross longo nacional. Sporting, portanto, com três mulheres na meta, viram as atletas do Recreativo Desportivo de Águeda a seguir.
vamos ver como será a quarta mulher. Será que treina festa pessoal desta excelente atleta que veio também daquela cantera, usando o termo futebolístico, que de facto detesto, mas enfim, não me lembrou agora o outro, de formação do Sporting de Braga. Essas grandes equipas femininas que o Sporting de Braga teve, não tem uma correspondência do tal agora, mas tem ainda algumas boas atletas em prova. Susana Cunha, do Linda Pastora Sporting Clube, vai acabar na quarta posição. Também é o seu melhor resultado de sempre em termos de um campeonato nacional de distância longa. Ela que tinha sido 20ª em 2016. Agora a Carla Martim, a terminar na posição número 5. Primeira do Recreativo de Águeda, depois Emília Pizuan, nova no clube. Está a antiga atleta do Juventude Vitigalense, polaca de origem. Emília Cumas Pizueiro, que tinha sido 7ª no ano passado, aqui a ficar no lugar número 6. Falta-nos ver, obviamente, a chegada da Sandra Teixeira e das outras que estejam aqui ainda em primeiro plano para este final de prova. O Sporting de Braga ainda não tem ninguém na meta. A equipa tinha quórum suficiente para terminar. Aproxima-se, entretanto, Vanessa Carvalho. Vanessa Carvalho, que vai terminar esta prova, julgamos que na 8ª posição, se não nos trocamos a contar as chegadas à meta. E convemos uma grande diferença realmente entre as principais atletas e as imediatas. Ou seja, dois campeonatos diferentes, sem dúvida alguma. Jéssica afastada por perfeito azar, sem vontade própria desta discussão. Entretanto, julgamos que a primeira do Sporting de Braga pode vir aí, será Marta Martins. Exatamente, Marta Martins é a primeira do Sporting de Braga. No passado, essa posição de segunda classificada no campeonato de cross curto foi uma autêntica surpresa. Hoje, a não poder repetir, obviamente, posição semelhante no cross longo. Ela que estava considerada, mesmo para distâncias mais longas, que as do cross curto. Chegar agora de Manuela Martins, do Maratona Clube de Portugal, adiante de Vanessa Carvalho. Mais uma do Sporting de Braga na meta, também no Clube Minhoto para esta temporada. Entretanto, vamos passar para a nossa reportagem que está junto das atletas principais envolvidas nesta competição e depois faremos o ponto da situação em relação à classificação coletiva. E começamos por ouvir a terceira classificada, a atleta do Sporting. De resto, este pódio foi do Sporting. Inês, uma prova dura, satisfeita com este fecho de pódio? Sim, eu fico satisfeita e penso que ganhámos por equipas. O objetivo era esse. Corri com muitas dificuldades para ajudar a equipa, mas valeu a pena. Muito obrigado. O terceiro lugar para Inês Monteiro, o segundo para Sara Moreira, que por pouco não conseguia aqui este título nacional. Sara, foi outra vez um quase. O que é que falhou? Eu sou a eterna segunda. Como me disseram uma vez, eu começo a acreditar. Estou a brincar, não começo nada. Eu ainda quero muito ganhar este título. Hoje lutei até o fim, estou muito feliz pela forma como corri. Não ganhei, mas perdi com uma atleta que foi excelente hoje, fez uma corrida fenomenal. Tá, parabéns a Catarina, Sara Catarina. Estou satisfeita, claro que gostava de ter ganho e lutei para isso, mas o facto de ter dado tudo e de me ter superado neste percurso, que é um percurso muito difícil, eu não sei se em casa dá para ter a percepção da dificuldade do percurso, ele é sempre sobe e desce e muito inclinado. Eu preparei-me muito bem para este dia, fiz o meu trabalho, corri tranquila, a lutar, a acreditar até ao final, ainda não foi. Se quiserem saber o que é que me disseram uma vez, foi um carro de rally, um carro de motocross não é para ganhar uma prova de Fórmula 1, ao contrário, neste caso ao contrário, um carro de Fórmula 1 não é para ganhar o rally, portanto começo a acreditar um bocadinho nisso, mas não, vou continuar a trabalhar porque um dia este título vai ser meu. Hoje ficou muito bem entregue e eu estou feliz porque me superei mais uma vez. Muito obrigado, Sara Moreira, segunda classificada, a vitória inédita para Sara Catarina Ribeiro, vi aqui há pouco em lágrimas nesta zona, é de facto uma vitória especial. É mesmo muito especial esta vitória. Eu nunca tinha sido campeã nacional, muito menos no corta-mato longo, já fui na pista, mas não é a mesma coisa. Então, com atletas desta valia, com especialistas de corta-mato, e este cross era muito duro, mas eu preparei muito este ano, eu preparei mesmo a sério para o corta-mato. Na taça não tinha conseguido correr para aquilo que eu tinha treinado, mas aqui fui muito feliz e consegui transportar o que eu treinei
e tudo o que eu fiz para esta prova e para este resultado, e estou mesmo muito feliz. Vitória de Sara Catarina Ribeiro, muito obrigado. De facto, uma prova, já agora sim. Queria só dedicar esta vitória, especialmente à minha família, porque me apoiam sempre, e também aos meus treinadores, que sempre acreditaram em mim, e desde pequenina que sou treinada pelos mesmos, pelos Joaquim Santos e pelo Rui Ferreira, e a eles um muito obrigado, e ao meu grupo de treino. Obrigada. Ficam aqui os agradecimentos da vencedora, visivelmente emocionada, Luís Lopes. Sara Catarina Ribeiro conquista um título inédito aqui em Monforte. É verdade, emocionada, é uma grande atleta e uma excelente pessoa, sem dúvida, e muito veremos dela. Uma vitória brilhante, é claro que fica sempre o contraponto. Sara Moreira foi elegante ao assumir o segundo lugar, claro, e hoje a superioridade da Sara Catarina Ribeiro, que é uma atleta também todo o terreno como a Sara Moreira, é um pódio de três atletas de diferentes gerações, todas elas extraordinárias, indubitavelmente. Não sabemos se há algum problema com o pessoal, com a Sara Catarina Ribeiro, que ele tenha levado a ficar tão emocionada, se não, mas isso menos contará. A verdade é que ela está francamente emocionada, e como ela diz, é verdade que ser campeão de cross é uma coisa um pouco diferente de ser campeão em pista. Não é que valha mais ou menos, é que o campeão de cross é campeão de uma única disciplina. Quando és campeão em pista, és campeão de uma entre várias. Portanto, aqui há uma situação, digamos, mais extremada de especialização. O Sporting terá fechado, e fechou mesmo, nós vimos essa imagem, mais uma vez com grandes agradecimentos à nossa realização, porque de facto apanhou um momento certo, o final difícil de Sandra Teixeira, muito difícil mesmo, mas conseguiu chegar, e o Sporting aí terá assegurado a vitória por equipas, apesar de ter havido aqui algumas atletas do Recreativo de Águeda, por exemplo, que ficavam a um atleta de fechar a competição. Mas com aquelas três no pódio, a posição da Sandra Teixeira, embora aquém dos 10 primeiros lugares, acaba por significar a vitória coletiva do Sporting Clube de Portugal, já que 4 contavam para a formação. Mas uma boa nota para o Recreativo de Águeda, com a veterana Carla Martinho, que é uma atleta nascida em 1976, não é nenhuma criança já, a fazer uma excelente prova atrás das intocáveis do Sporting Clube de Portugal, e da Susana Cunha, que é também que celebrar nesta prestação que ela tem aqui, porque é uma atleta não muito conhecida comparativamente com os três da frente, acaba em 4º lugar, atrás das intocáveis, e estando a Jéssica Augusto fora. E com esse resultado confirma a sua valia, que é mais vista em provas populares de estrada do que em pista, praticamente não faz, e vai fazendo, mas não tão a sério como outras atletas, e mesmo em provas de cross. Mas é um resultado interessante para ela, na ausência de algumas das principais fundistas nacionais, e na ausência que se lamenta totalmente de atletas do Sport Lisboa e Benfica, que poderiam ter dado, mesmo não competindo diretamente pela vitória coletiva, poderiam ter dado aqui outra cor a esta competição. Evidentemente que Ana Dulce Félix fica fora dessas cogitações, fica fora destas considerações, na medida em que se encontra em recuperação de gravidez e pronta para mais um ciclo olímpico, espera-se, até pelo menos Tóquio 2020. Tivemos a prova feminina, teremos a masculina dentro de momentos. Toda a gente preparada para a partida. Aqui o embate entre o Sporting e o Benfica é de facto de nota. O favoritismo é muito dividido, já que contam 4 atletas. Se fosse pelo número de participantes, a equipa benfiquista teria aqui alguma vantagem teórica, mas vamos ver o que é que isto tudo dará numa prova em que alguns atletas procuram chegar outra vez ao título nacional, outros procuram essa primeira oportunidade. Falávamos do cross de 2016, esse foi também aquele em que Ricardo Ribas, que agora está no Benfica, perdeu a oportunidade de ser campeão nacional de cross longo pela primeira vez. Ele que já fora campeão nacional no cross curto, surpreendido por Nelson Cruz, um atleta não profissional, não totalmente profissional, que trabalha na zona da Amora e que representa a escola de atletismo Pedro Pessoa, e que de facto surpreendeu toda a gente, fugindo muito longe do final para o desque, para perante a descrença de toda a gente em que ele pudesse chegar ao fim, acabando por terminar vitorioso. Entretanto, ainda antes da partida, temos a cerimónia do pódio para as atletas da prova feminina. Sara Moreira, de novo no segundo lugar. É verdade que se alguém lhe disse que ela não é uma eterna segunda, enganou-se, porque ela não é uma eterna segunda. Como já dissemos, foi campeã europeia de cross, não foi campeã europeia de pista coberta, nunca foi campeã europeia ao ar livre, porque também é extremamente difícil ser campeã europeia ao ar livre, mesmo na Europa. Portanto, quem tem medalhas como ela tem nos 5 mil metros a nível europeu, não é propriamente uma atleta de segunda classe. Mas em relação ao cross longo, tem sido essa a pequena maldição, entre comas, da Sara Moreira. Inês Monteiro, regresso aos pódios, também ela muitos anos depois, como aconteceu na estrada. De facto, uma segunda vida atlética, segunda ou terceira, da Inês Monteiro, autenticamente. Sara Moreira! Thank you.
vamos ver entre as duas medalhas agora. Medalhas, neste caso, a Sara Moreira. Temos duas nortenhas e uma beira no pódio. O Norte Portugal, grande fazedor, grande alfobre de atletas do meio fundo a fundo. Não diremos quase a 100%, mas numa porcentagem enorme. Claro, muitos deles nos clubes de Lisboa, como é o caso da Sara Catarina Ribeiro, que agora recebe a medalha de ouro, e da Sara Moreira. Falando disso, o sul do país já teve muitos fundistas de valia, sobretudo o Algarve, mas também o Alentejo. Relembrar que o Fernando Neto, que foi recordista mundial dos 10 mil metros, era alentejano, era e é, felizmente, que está vivo, e espero que de boa saúde, alentejano de Beja, mas nos últimos anos, digamos, nos últimos 15 anos, depois de Paulo Guerra ter deixado a competição, de facto, a parte sul do país tem tido muito poucos fundistas de relevo nacional. Não tanto marchadores, nomeadamente através da Ana Cabecinha, nesse caso há essa exceção a uma regra que dita que o Centro-Norte e o Norte tenham a quase totalidade na criação de fundistas de valia em Portugal, tanto nos homens como nas mulheres. Tudo preparado para a prova masculina, vamos ter aqui um grande embate, não havendo ausências à partida, há sempre uma outra ausência de atletas mais cotados. Temos aqui pelo Sporting José Rocha, Licínio Pimentel, José Moreira, Pedro Ribeiro, o marido de Sara Moreira, incidentalmente diga-se, Rui Pedro Silva, Rui Teixeira, Hélder Santos, Ricardo Dias, Alberto Paulo, António Silva, Nuno Lopes e Tiago Costa, Paulo Pinheiro e Hugo Correia, e ainda André Lino Furtado, se ele estiver cá, ainda esteve recentemente numa prova de estrada em Lisboa. E também o corredor de obstáculos, especialista nessa prova, Fernando Serrão. O Benfica com muito menos atletas, Rui Silva, esse mesmo, o famoso Rui Silva, crónico campeão nacional de cross curto e medalhado mundial e olímpico nos 1500 metros. Depois, Ricardo Ribas, Hermano Ferreira, Sérgio Dias, Eduardo Mbengani e Rui Pinto. Rui Pinto que ganhou este ano o campeonato nacional de cross curto e o ano passado o campeonato nacional de cross long em Mira, para tentar chegar aquele que poderá ser o seu terceiro título de cross longo, que junta também o de cross curto no ano de 2015, para além do deste ano. Portanto, se quisermos assim, o Rui Pinto tenta chegar aqui e se calhar merecerá o papel de principal favorito. A ver, vamos se o cumpre, mas talvez o principal favorito é tentar chegar ao seu quinto título nacional de cross em termos individuais. Ainda do Benfica presente Samuel Barata, esse que pode ser, se calhar, o maior rival do seu colega de equipa. Samuel Barata que vem sendo o melhor português nos 10 mil metros e na meia-maratona nas últimas épocas. E é, de facto, dos atletas portugueses do meio-fundo, o mais prometedor de todos. O mais prometedor, barra já, realizado em parte da sua capacidade. Depois ainda pelo Benfica, Miguel Borges, André Pereira e Miguel Mascarenhas. Digamos que numa previsão do que possa ser o resultado coletivo, o Sporting tem alguma predominância, diríamos assim, em termos de prognóstico, pelo menos. Agora, o Benfica, se calhar, terá os maiores favoritos ao título em termos individuais. Embora o Sporting apresente aqui um Rui Pedro Silva, que neste momento está na terceira posição, ao lado do Samuel Barata, que tenta voltar aos seus melhores momentos após um período muito difícil na sua carreira atlética, que se compaginou com a presença nos Jogos Olímpicos do Rio de Janeiro em 2016, daí para cá, muitos problemas físicos, uma recuperação que acaba por lhe dar o regresso aos triunfos, e o regresso a uma posição de pódio no Campeonato Nacional de Estrada, realizada essa prova no princípio do ano, na zona do Estádio Nacional, tal e qual como no ano passado, em que apenas Samuel Barata conseguiu bater Rui Pedro Silva. Início de prova, rapidamente os atletas das duas equipas de Lisboa a colocarem-se na frente da competição. Vamos ver se alguém pode dar alguma luta. O Maia Atlético Clube tem também aqui uma equipa interessante para esta prova masculina, que poderá ser uma formação de pódio. Aliás, pela lógica, o Maia será a outra formação de pódio, para além de Sporting e Benfica, mas não tendo armas para lutar de igual para igual com as formações lisboetas. Aliás, um dos maiatos mais cotados veio este ano para o Sporting. Falamos de Hélder Santos, que ganhou no final do ano passado o Grande Prémio de Natal em Lisboa. Esta imagem é muito interessante, este primeiro plano que temos mais alargado dá bem a ideia, para já, do espaço que temos aqui para este percurso, fazendo lembrar, com as suas diferenças, aquilo que por vezes temos lá em baixo no Algarve, nas Açoteias ou em Vila Moura. Mas aqui é um percurso mesmo assim diferente. Um percurso bastante espetacular e, como a Sara dizia, do lado de quem esteja em casa, isto engana um bocado. O percurso, tendencialmente plano, tem muita subida e descida, sem dúvida alguma, está todo enlameado. E, portanto, temos aqui um percurso típico do cross. Quando, na definição na frente, se encontra também o Licínio Pimentel, Rui Pedro Silva,
e um novo atleta do Sporting na presente temporada, Miguel Marques. Primeiros momentos com o duelo entre Rui Pinto e Samuel Barata a poder ser a repetição daquilo que houve no final do ano passado, ao longo das provas de qualificação para os campeonatos europeus de cross, mostrando entre os dois resultados diferenciados. Ora ganha um, ora ganha outro. Até hoje, vantagem no cross do Rui Pinto, claramente. Mas vamos ver como é que será na jornada de hoje. Samuel Barata, que já esta época aproximou o seu recorde pessoal nos 10 mil metros, que já correu em 28:40:19, e é o melhor português de há muitos anos desta parte. Aliás, o único português que correu abaixo de 28 minutos aqui presente é Rui Silva, o tal grande atleta das distâncias intermédias, recordista português de 800, 1500, 3000 ainda, no que respeita ao absoluto. Tem um recorde em pista coberta superior ao do, infelizmente, já desaparecido António Leitão, ao ar livre. E a seleção na frente começa-se a fazer com dois veteranos do Sporting e dois jovens do Benfica. É curioso. Portanto, o Pedro Silva, que nasceu em 1981, o Ciro Pimentel nasceu em 1977, já é 41 anos de idade para o Ciro Pimentel. O Rui Pinto, muito mais jovem, são Brata, os dois benfiquistas que estão aqui na frente da prova. Portanto, alguma lógica para já. Rui Teixeira encabeça o segundo grupo, Ricardo Ribas cá vem também. Que o Pedro Ribeiro, o marido da Sara Moreira, como dissemos, foi de barba desta vez. Pedro Ribeiro, que tem tido alguns problemas físicos nos anos mais recentes. Ele que ainda é um dos melhores corredores portugueses de 3 mil metros de obstáculos. Com um recorde pessoal de 8 minutos, 30 segundos e 20 centésimos. Também há bastante tempo que ninguém consegue fazer um tempo desses nos 3 mil obstáculos. Rui Pinto quer sair embora cedo na prova. Se calhar demasiado cedo. Teremos pleno de confiança para chegar à renovação do seu título nacional. Atleta da formação do Várzea, como tantos que militam nos clubes da capital portuguesa. Rui Pinto foi até agora o último júnior português a estar num certo ponto de evidência em campeonatos globais e internacionais dessa faixa etária. E tem sido uma seca completa em termos de resultados nessa faixa etária para um país que teve grandes juniores no passado, sobretudo no lado feminino, é verdade, mas também no lado masculino e não só no meio fundo e fundo. O Teixeira chega à frente, entretanto, Ricardo Ribas cá se mantém. Mas já desta vez Ricardo Ribas não será por falta de convicção que deixará escapar, se puder, um título longo, mas vai ser muito difícil parar Rui Pinto, porque vamos vendo aqui. Está cheio de confiança o atleta benfiquista, comanda a prova claramente, ainda com menos de 6 minutos de prova, portanto a chegar agora próximo dos 2 km de competição, completamente descolado na frente. Isto vai ter que andar muito tempo sozinho na frente, serão 8 km até à meta. É um risco para Rui Pinto, mais a mais, como estamos fartos de referir, para usar o termo tão popular, temos muito vento no circuito, portanto não é a mesma coisa estar a correr aqui em condições quase neutras e fazê-lo com todo este vento, quando a vantagem do líder é de cerca de 25 metros sobre o grupo seguidor, fechado por Paulo Pinheiro. Liderado por Rui Teixeira, fechado por Paulo Pinheiro. Rui Teixeira, que é de facto um dos atletas com muito boa vocação para o cross e para a estrada hoje em dia. Praticamente nunca fez pista ao mais alto nível. O atleta sportingista que aqui veio e que teve uma longa folha de serviços no Maratona de Portugal, por exemplo. Fernando Serrão, aqui na passagem com Moussa Djal. Luís Miguel Borges também aqui. As equipas mais pequenas, entre comas, vão estando aqui na disputa, incluindo o Boa Vista, que já teve bons fundistas, sobretudo no lado feminino, com o Leonor Carneiro, os seus tempos de início de carreira. Este lote dos homens na frente, também estava Ricardo Dias, do Sporting, e Miguel Marques, o novo atleta do Sporting para esta presente temporada. O Sporting foi buscar alguns fundistas que, não sendo os de primeiríssima linha em Portugal, são extremamente úteis na perspectiva de uma classificação coletiva, eventualmente no caso de falha de algum atleta, de um ou outro. Há quem também diga cinicamente que há clubes que apostam em certos atletas apenas para os ter nas fileiras, enfraquecendo os outros, o que é de facto uma especulação interessante, porque isto acaba por ter custos, embora claro que o que estes atletas custem aos clubes comparativamente com o que ganham certos profissionais de desporto seja realmente algo que não vamos chamar ridículo para não ofender ninguém, mas é realmente algo totalmente diferente, não tem absolutamente nada a ver
e os atletas são mesmo obrigados no setor de meio fundo e fundo a fazer muitas provas populares que não seriam do seu interesse desportivo apenas para se manterem do ponto de vista financeiro. Muitos deles são mesmo obrigados a isso. São provas que eles passariam de boa vontade ao lado, concentrando-se no que seria mais essencial se não se vissem constrangidos pelas realidades económicas a fazer. Porque é muito difícil viver só do atletismo em Portugal e um pouco em todo o lado, hoje em dia. Sobretudo quando a tradição de apoio estatal em certos países praticamente desapareceu. Os atletas ou conseguem ser sponsorizados por marcas, já que o sistema de clubes não existe praticamente em lado nenhum. Existe um bocado em Espanha, mas aquilo que existe em Portugal não tem correspondência em termos internacionais. Consequentemente, as equipas portuguesas de cross, mas também na pista, são muito competitivas em relação às outras equipas europeias, numa margem muito maior do que é Portugal face a essas nações em termos de atletismo global, já que normalmente nos grandes países os clubes têm há uma grande pulverização da elite nacional por muitos clubes, por muitas dezenas ou até centenas de clubes. Claro que em Portugal esse modelo não passa pela cabeça de ninguém, face àquilo que é o histórico do atletismo em Portugal. Tudo isto dizendo que, de facto, essa hiperconcentração permite que haja duas equipas super, duas equipas fortíssimas, e o resto a ser um pouco paisagem, como antigamente se dizia, de Lisboa e do resto do país. Uma das frases mais infelizes que, de facto, foi fazendo história ao longo da vida portuguesa nos últimos anos. Felizmente também já ninguém usa muito isso, embora haja muito boa gente que ainda pensa assim, infelizmente. Agora, na hiperconcentração de atletas faz com que haja dois campeonatos completamente diferentes. E o Maia será candidato a ganhar o segundo campeonato. Vamos ver se o consegue fazer. O Centro de Atletismo de Ceia, por exemplo, teria também as suas hipóteses aqui. Eles têm Daniel Gregório, talvez, como o melhor atleta, inscrito com o número 277, mas com a vinda do seu melhor atleta para o Sporting de Portugal também este ano, a equipa fica com muito menos hipóteses. O Nuno Lopes vir para o Sporting, um excelente atleta em pista, bom em pista, francamente bom na meia maratona, acaba por ser um desfalque grande para o Ceia. O Maia tem aqui Bruno Jesus, Nuno Costa, Luís Mendes, Carlos Rodrigues, Paulo Barbosa e Ricardo Barbosa. A equipa está um bocadinho no limite em relação a fechar a formação após os dois atletas mais fortes, que teoricamente serão sempre o Bruno Jesus e o Nuno Costa. Juventude Vidigalense, uma equipa de Leiria forte nas provas de pista, sobretudo nos lançamentos hoje em dia, tem um único atleta, Luís Macau, que já se evidenciou na meia maratona de Lisboa, ficando logo atrás de Irmão Rolim em termos competitivos, mas é um atleta sozinho da equipa leiriense, portanto aí também não terão hipóteses de estar na luta coletiva. Luta coletiva que neste momento depende a favor do Benfica, claramente, com o Ricardo Ribas e o Samuel Barata marcando, o Rui Teixeira e o Rui Pedro Silva. Depende a favor do Benfica, nesta perspectiva, ainda falta o quarto homem, e temos lançado mais um Benfica Sporting em corta-mato, tal e qual como o ano passado aconteceu em Mira. Duelo sempre até a final bastante incerto, a prova foi emocionante realmente nos campeonatos nacionais do ano passado. Acabaria por ter decisivo a parte final, o Rui Pinto ganhar adiante de Hermano Ferreira e de Ricardo Ribas, e a equipa benfiquista conseguindo fechar cedo a competição. Desta vez, a ver, vamos, se será possível fazer qualquer coisa de semelhante. Hermano Ferreira também estava inscrito na equipa benfiquista, não o vimos ainda. Temos visto o Ito, quando era Rui Pinto, a fazer a prova mais surpreendente em termos de liderança que vimos praticamente desde sempre. Que teve um ano de 2015 muito bom, foi vice-campeão nacional de estrada na Maia, logo em janeiro, atrás do Rui Pedro Silva, e depois ganhou os crosses nacionais curto e longo, o curto na Guarda, o longo em Almeria. Ainda ganhou a São, ainda foi do pódio, não ganhou a São Silvestre da Amadora no final de 2015, mas depois, lesionado no ano de 2016, conseguiu à justa ir aos campeonatos da Europa na meia maratona, em Amsterdão, primeira vez que a meia maratona esteve no programa dos campeonatos da Europa. Subsequentemente, teria problemas complicados, dos quais veio recuperando há um par de meses esta parte. Portanto, vamos tendo um repito de novo, cheio de vontade. Ele que vai fazer 26 anos, ainda é um atleta bem jovem, no contexto do meio fundo. Está a ter uma exibição que pautamos por surpreendente, tal a vantagem que tem sobre aquele que seria o teórico grande rival, Samuel Barata, não esquecendo o veteraníssimo Rui Pedro Silva, que quer obviamente voltar às vitórias. Toda a gente quererá, tendo armas para isso, mas vai ser muito difícil. Apesar do prognóstico continuar com algumas reservas, diremos, porque continuamos com condições de
competição difíceis. O segundo grupo, por seu lado, tem cerca de 20 metros de avanço sobre o terceiro grupo, onde o Sporting está totalmente em força. A equipa de Alvalade totalmente em força, quando agora vemos Eduardo Mbengani a ser o terceiro dos benfiquistas. Ao lado do Ricardo Dias, neste caso do Sporting, para o Sporting com maiores números para fechar a competição. Se alguém conseguir evitar o que seja uma dobradinha do Benfica, da parte dos Sportingistas, fará um trabalho de facto esclarecedor quanto à hipótese do Sporting ser campeão por equipas. Neste momento, isso seria quase certo se a prova acabasse nestas circunstâncias. O Benfica teria 3 homens entre os 5 primeiros, mas o fecho da equipa ficaria mais para trás do Sporting. A ver, vamos como é que tudo isto se vai delinear. É o Léo Santos agora em primeiro plano. Aqui temos um homem que esteve muito em forma em dezembro, com uma vitória em tempo recorde no Prémio Natal em Lisboa. Estava de facto forte, o atleta que veio do Maia. Paulo Pinheiro é este maior, mais moreno, que está aqui a fechar este grupo. Aparenta ter aqui alguma dificuldade neste piso difícil do Paulo Pinheiro. Muito tempo no estrangeiro, muito tempo residente em Inglaterra. Este para já o resultado, só atletas do Benfica ou do Sporting no top 10, o que é de facto mau para o atletismo português. Não vale a pena estar a escamotear este aspecto, mas para o espetáculo e para a mediatização do mesmo acaba por ser fácil pegar por aqui, porque é de facto um confronto entre os dois grandes rivais da segunda circular lisboeta e é sempre um prato apetecido, seja em desporto for, o Sporting Benfica, como bem se sabe. Sporting Benfica é um duelo eterno, nem outros desportos. O Futebol Clube do Porto é uma presença mais recente. A velha rivalidade dos dois grandes de Lisboa é uma daquelas que atravessa todo o desporto nacional desde há tempos imemoriais. Isso é um facto incontroverso. É pena que não haja outras equipas com capacidade para colocar, pelo menos em termos individuais, atletas entre os primeiros classificados na competição. Do ponto de vista atlético, isso seria muito importante, porque a questão de motivação é fundamental. Ainda dizia uma pessoa amiga que no dia seguinte ao Nelson Never ter sido campeão olímpico em Pequim, no triplo salto em 2008, na Costa da Caparica, os miúdos todos queriam fazer o triplo salto, não sabiam bem como é que era, mas queriam imitar o Nelson Never, e isto é mesmo assim. Hoje o que não passa na televisão não existe praticamente, apesar da proliferação de modos de comunicação, mas todos eles muito restritos, ou para um público potencialmente restrito. A televisão continua a ser o grande meio de divulgação dos eventos, e nomeadamente dos eventos desportivos de âmbito nacional ou internacional, e essa motivação é gerada por resultados daqueles que nos são próximos, seja pela nação, seja pela região. Obviamente que, olhando para aqui, as pessoas não sabem que a maior parte das atletas são todos do norte do país, como aqui o Rui Pedro Silva. O Beirão é o Samuel Barata, mas o Rui Pinto que comanda. O Rui Pedro Silva, o Barata é Beirão, o Rui Teixeira também do norte do país. São todos de uma região onde, de facto, antigamente havia menos que fazer do que se calhar em Lisboa e no grande centro do país, que era Lisboa, com pouca concorrência, infelizmente, na altura do Porto, e muitos atletas da região norte do país tinham um caldo de cultura que permitia um trabalho de esforço, ponto de honra e sacrifício, que é fundamental para ser um bom fundista. Uma disciplina, ou um conjunto de disciplinas agrestes, diremos assim, de treino difícil. Hoje já não tanto, mas muito no passado de treino por vezes solitário, e ainda há atletas que nessas disciplinas têm grupos de colegas muito reduzidos. Treino árduo, faça sol, faça chuva, faça frio, faça calor, um pouco como a agricultura, se quisermos, muito dependente das condições de tempo, mas sejam elas quais forem, um trabalho de campo fundamental. E isso, a motivação é extremamente importante. Tudo isto para apenas explicar um pouco como é que neste momento temos só atletas do Benfica e do Sporting no top 10, o que para a competição em si não é um mal. Voltamos a frisar, a luta está muito em aberto. Agora vamos, quem é que consegue chegar a este título no cross longo, no cross base de Portugal, 95ª edição, a prova realmente muito marcante em termos nacionais, muito marcante mesmo em termos de grandes nomes, Carlos Lopes, Fernando Mamede e tantos outros, e Paulo Guerra também, para falar no último grande potencial de cross português até à data. Sendo que o menos novo a ganhar foi Eduardo Henriques, o homem de Alenquer, que chegou a ganhar o título nacional aos 39 anos de idade. Samuel Barata mantém-se com o Rui Pedro Silva. Rui Pinto continua para já demolidor. Risco grande por parte deste ainda jovem atleta. Jovem atleta de Felgueiras, de origem, do União Esportiva da Várzea. Portanto, um talento
curiosamente não tem progredido aquilo que era expectável em termos das provas clássicas. Tem um recorde pessoal na légua ainda marginalmente abaixo dos 14 minutos, com 13 minutos, 59 segundos e 45 centésimos. Não é realmente um grande recorde pessoal se olharmos para aquilo que tiveram outros crossmen do passado que se impuseram a nível nacional, principalmente o Lopes e o Mamet, mas não só. O próprio António Pinto foi um grande corredor de cross e que ainda é o detentor do recorde nacional português e, pelo visto, vai ser durante mais uma eternidade. Hélder Santos lidera agora este segundo grupo, onde está o Ricardo Ribas e o Eduardo Mbengani. Lá atrás, os atletas estão a fazer contas de cabeça com toda a garantia, assumindo que o Rui Pinto já não vai largar presa. Agora que aproximamos 20 minutos de competição. Vamos entrar no último terço desta competição aqui em Monforte, no Rocio de Monforte, uma belíssima localização para os campeonatos nacionais de cross que assim voltaram ao Alentejo, norte do Alentejo, evidentemente, mas ao Alentejo em todo caso. E falando das provas clássicas, a Rui Pinto tem, sem dúvida, hoje por hoje, uma vocação clara para a meia-maratona. Julgamos que mesmo na perspectiva de campeonatos europeus que tenham a meia-maratona, como vai acontecer agora sempre de 4 em 4 anos, no ano dos Jogos Olímpicos, o campeonato da Europa terá-se a meia-maratona, é uma disciplina em que o Rui Pinto terá grandes possibilidades, antes de um dia, como será quase fatal, se virar para a maratona. Assumindo, no entanto, que na pista está longe de esgotar as suas capacidades. Já foi campeão nacional de 5 mil metros, obviamente, o Rui Pinto, portanto, não foi ainda nos 10 mil metros, também nunca tentou a sério seu, será talvez uma próxima etapa, mas os 10 mil metros correm-se cada vez menos em termos de pista, consequentemente é uma prova que tem visibilidade nos maiores campeonatos e aí, em termos europeus, poderá ser um dia uma aposta para este homem. Rui Teixeira neste momento evolui na segunda posição, boa escapada de Rui Teixeira, é interessante o que ele possa fazer aqui, porque foi terceiro no ano de 2016 e quarto em 2015, mas o ano da grande revelação foi o 2007, quando o Rui Teixeira terminou na posição número 3, o seu melhor resultado em 2012, em posição de 2, portanto, vice-campeão neste momento, quase reproduzida, importante e surpreendente, Rui Teixeira, que tem feito uma aposta muito bem, mas ele não está em segundo lugar, está em terceiro, agora a imagem, julgamos que está em terceiro, ou então aproxima-se do Rui Pinto, que é o que está acontecendo, portanto, ele deixou o seu maior barata para trás, aproxima-se do Rui Pinto, aqui em pleno período de subida, e vamos ver se Rui Pinto não pagará ainda eventualmente aquele início demasiado forte, se calhar, para as condições que temos para o dia de hoje. No entanto, na perspectiva do Sporting, é uma excelente ação de Rui Teixeira ao isolar-se no segundo lugar. Com alguma surpresa, mas uma aposta forte deste homem, ou daquele homem, que está muito considerado para provas de estrada e praticamente nunca fez pista, para chegar aqui a uma posição de pódio e aproximar-se seriamente de Rui Pinto. Bom, não esperávamos ver confirmadas as nossas palavras de início, pelo menos para já, se calhar não tanto por Rui Teixeira, talvez mais por Samuel Barata, eventualmente. Rui Teixeira tem estado muitas vezes voluntariamente apagado em certas partes do ano para aparecer nas maiores competições, no cross, nomeadamente em grande condição, ele que chega a Rui Pinto, e agora o benfiquista terá uma hipótese mais ou menos óbvia, que é colar atrás do Sportingista, deixá-lo fazer o trabalho e tentar ainda alguma coisa na parte final. Poderá ser o que acontece. Poderá ser o que vai acontecer. A ver, vamos. Será um final um bocadinho mais emocionante em termos individuais do que aquilo que estávamos a perspectivar desde o início da prova. Mas Rui Pinto a arriscar demasiado nestas condições. De facto, num dia sem vento, numa pista menos pesada, talvez pudesse levar aquela adiante. Assim, enfim, vamos ver se leva adiante por outra via, pelo plano B, que será a seguir Rui Teixeira. Este olhando para trás, para ver onde são os seus colegas de equipa, portanto, já muito espalhados, aqui esta imagem dá bem essa ideia. Vamos ter este duelo bastante inesperado, Samuel Barata isolado na terceira posição, Beirão, que faz música também nos tempos livres, e é uma data muito interessante, tem sido o melhor semi-maratonista português em termos de marcas nos últimos anos, e o único capaz de correr a menos de 64 minutos, pelo ano passado na meia-maratona de Lisboa, tem um potencial grande nessa distância, mas ainda para queimar muito nos 10 mil metros. Está adiante do Rui Pedro Silva, portanto, neste momento temos uma igualdade com o resto total entre Sporting e Benfica em relação aos dois primeiros atletas. Depois, mais para trás, tudo muito igual. De facto, o embate coletivo vai ter aqui esta decisão importantíssima entre Mbengani, Ribas, Hélder Santos, Ricardo Dias do Sporting. Atletas dobrados, é o caso que se verifica aqui, a perderem uma volta para a liderança de Rui Pinto, que encosta às boxes.
Rui Pinto encosta às boxes, certamente esgotado. Bom, não quereríamos ter razão em relação ao seu fogacho inicial. É impedido que ele volte à prova. Obviamente que isto foi um risco muito grande. E lá atrás, os atletas vão incitando aqueles por quem estão, ao fim e ao cabo. Vimos ali a passagem de Luís Saraiva, do Sporting de Braga, entretanto. Um contrato interessante, que tem progredido muito nas últimas épocas. Também é aparecer com picos de fora para os momentos certeiros. E Rui Teixeira vê-se sozinho na frente, com mérito, obviamente, mas também por uma má gestão de prova ou uma má idealização de prova de Rui Pinto. Vê-se na frente e podendo chegar a um título nacional, finalmente, após anos e anos de tentativa. Realmente surpreendente este resultado aqui, a poder consolidar-se desta maneira em Monfort, mostrando que o cross pode ser uma boa caixinha de surpresas. Não é que isto não tenha acontecido já em pista, ou então nas provas de estrada mais longas, nas maratonas nomeadamente, já se viu muita coisa. Rui Pinto que tenta manter-se, pelo menos pelo clube, e obviamente esse mérito tem que se lhe dar, para além de ser um atleta aqui. É, juntamente com o Samuel Barata, o mais prometedor e o mais consequente dos fundistas portugueses das últimas épocas. Sucedendo nesse aspecto a Rui Pedro Silva. Sucedendo, não totalmente, Rui Pedro Silva ainda se mantém ativo. Está Samuel Barata neste momento na posição número 2, julgamos. E é mesmo lá atrás que as coisas vão decidir-se de todo. Rui Pedro Silva, terceiro, também isolado. Passando por atletas dobrados, atletas a ficarem totalmente afastados, de acabar na mesma volta do que os seus companheiros. Que uma situação em que o Rui Pedro Silva pede a um atleta para abandonar a competição. Julgamos que no cross, mesmo num percurso como este, deveria haver uma regra que existe em alguns desportos, e que existe, por exemplo, nas provas de 10 mil metros em pista no Quénia. Quem perdesse uma volta deveria sair da competição. Não faz grande sentido no cross haver atletas com voltas perdidas para os que estão no percurso. O percurso, enfim, tem alguma amplitude, tem alguma largura, mas acaba por haver situações como aquela. Tínhamos o Pedro Silva com alguém a travar-lhe a passada. Faria sentido. Nas provas de estrada isso não é assim, porque os circuitos são muito largos. Pode haver milhares de atletas presentes. No limite não entravam ninguém. Aqui no cross faria sentido não haver atletas a levarem um capote, a perderem uma volta para os primeiros classificados. Esta imagem desta parte do percurso é realmente significativa. Que vem, entretanto, Rui Pinto, à entrada para a última volta. Está a buscar o fundo das energias anímicas também. E há que dar-lhe esse grande mérito. Para além de tudo o que ele tem, o que já foi fazendo em tão jovem idade, de facto, há que dar-lhe esse grande mérito de não ter abdicado de competir, e era fácil fazê-lo se não tivesse em questão a equipa de Benfica, mas estava mesmo, como vamos ver. A vitória do Sporting era mais que certa se Rui Pinto tem confirmado aquele arriar do pavilhão, aquela chegada às boxes e ficar ali parado. Quem diria que Rui Teixeira, tantos anos depois, viesse a ser campeão nacional de cross? Era realmente um adivinho, autenticamente. Depois daquela estreia muito interessante ao mais alto nível, já lá vão 11 anos, nos campeonatos de 2007. Rui Teixeira a ter aqui uma prova bem medida e se escapando aos que seriam do seu campeonato potencial, se calhar um campeonato para um quarto, quinto lugares, de forma clara. Aqui mantém-se o Ribas e o Mbengani, atrás do Licínio Pimentel, o homem de mira, que esteve em casa na última taça dos campeões europeus de cross, onde, aliás, fez muito boa figura, Licínio Pimentel, um veterano que é dos melhores atletas em termos de distâncias clássicas dos que está aqui presentes, mas já muito veterano, não fazer parte de pista desde há muito tempo desta parte. Licínio Pimentel tem um recorde pessoal de 28.43 nos 10 mil metros, coisa que praticamente ninguém tem aqui, a não ser o Samuel Barata e, claro, o Rui Silva, que não vimos durante esta competição. Rui Silva, o campeão mundial de pista coberta em Lisboa em 2001, na Expo, onde estava colocada a pista atualmente sediada em Pombal, a sede da pista coberta em Portugal nos últimos anos. Rui Silva conseguiu aí uma das suas mais estrondosas vitórias da carreira, batendo Reyes das Tevez da Espanha ao sprint pelo título mundial indoor dos 1500 metros. Mas voltando à vaca fria, como se costuma dizer aqui em Portugal, Rui Teixeira, de facto, quem diria que 11 anos depois desse surpreendente terceiro lugar no cross, e ele depois passou algumas épocas em que não foi ao cross longo, tendo desistido mesmo no ano de 2010, quem diria que
mais de uma década depois viesse aqui a alcançar um título nacional, agora quase certo, teria que ser mesmo o adivinho, pese embora as belas prestações em Almeria 2015, quarto lugar, e nas Açoteias em 2016, com a terceira posição. Samuel Barata na segunda posição. Para o Samuel é também um resultado interessante este que vai conseguir aqui no cross longo. Inicialmente até nem seria se calhar a disciplina do atletismo onde ele estivesse mais à vontade, tendo sido quarto ano passado no Campeonato Nacional de Cross Longo e sido campeão no cross curto. Desta vez não aconteceu em 2018, foi mesmo o Rui Pinto que ganhou, mas hoje não será o quinto título em cross entre curto e longo para o atleta do Benfica, Rui Pinto. A vantagem do Rui Teixeira já é muito grande sobre o Samuel Barata, como se vê. Estamos na última volta da competição, quase 29 minutos de prova, prova lenta, forçosamente. Rui Pinto mantém o terceiro lugar. De facto, prova de grande coragem esta, será uma medalha que, se calhar, não lhe será atribuída com tanta valia como já aconteceu com as vitórias do passado, mas é uma medalha que tem que se lhe diga. Não é fácil estar na situação em que ele se encontrou e voltar à prova ainda para poder chegar a um pódio e colocar a questão do título nacional totalmente em aberto. O Benfica ainda tem todas as hipóteses de ser campeão nacional por equipas se Rui Pinto se mantiver para aquele lugar, ou mesmo que deixa um ou outro, ainda poderá, no limite, ser campeão nacional coletivamente. Portanto, começam a aproximar-se do final, já passa muito atrasado o Paulo Pinheiro, um dos sportingistas que andou no segundo grupo. Agora um Sporting que está claramente ao ataque, Ricardo Dias vem tentando fugir, Eduardo Mbengani, e Ricardo Ribas já está mais para trás. O Sporting começa a colocar a mão, ou as duas mãos, em cima do título. Está tudo ainda preso por muito pouca coisa. Lembramos que, ganhando Rui Teixeira, o Sporting tem um só ponto ali na frente, mas depois o Benfica tem 2 e 3, fica com 5 nos dois datas imediatos. Está tudo ali ainda muito preso por pouco. Como diria um grande futebolista português, prognóstico só no final, é caso para dizer, nesta prova, válido para o contexto individual como para o coletivo. Mas até agora, Jorge Varela, do Areias São João, total gravio. Rui Teixeira prepara-se para entrar para os metros finais. Grande prova, de facto, de Rui Teixeira, o mérito do nortenho, atleta muito visível em Portugal, mas não tanto nas provas clássicas, obviamente. Sempre nas provas de estrada, e sobretudo na meia-maratona, onde ele tem vontade de pendular, tem ganho ou sido homem de pódio em várias meias-maratonas das muitas que se disputam em Portugal ao longo da temporada. Hoje em dia, um panorama muito rico nessa distância, que agora faz parte também dos grandes campeonatos, e que será campeonatos do mundo no próximo fim de semana, em Valência, em Espanha. Barata para aquele que será o seu melhor lugar de sempre no cross longo. Prova também muito boa, sem riscos demasiados, mas fazendo uma prova pendular. Portanto, o seu melhor no cross longo, onde foi subindo rapidamente, 16º em 2015, 5º em 2016, e no ano passado, 4º, de primeiro, ficou um título de cross curto. Rui Teixeira olha para a meta, de lado, o sítio desejado, a âncora desejada, a praia desejada para Rui Teixeira por estes momentos. Magnífica prestação, sem dúvida, do atleta sportinguista. Um data relativamente novo, há duas épocas só no Sporting Clube de Portugal, e uma aposta muito certeira. Talvez os dirigentes do clube de Alvalade não pensassem em ter aqui um campeão nacional de cross tanto tempo depois. O Teixeira, que entretanto irá fazer em breve 36 anos, outro quase da mesma idade do Rui Pedro Silva, esse um pouco mais velho, nascido em maio de 1981. Num tempo de maturidade atlética, num tempo de apostas muito diversificadas, Rui Teixeira, campeão nacional de cross. E há quem tenha treinado este atleta no passado e esteja agora muito contente por o ver nesta posição. Ele que foi, inclusive, uma das apostas de um clube que já não existe, mas que foi importante no âmbito da Associação de Atletismo do Porto, a Terabel. Espetacular, sem dúvida, grande vitória. Parabéns para Rui Teixeira. Coragem e uma boa gestão de prova e a coragem de manter uma carreira com relativa pouca visibilidade até esta data, sobretudo até esta data, a dar-lhe este triunfo verdadeiramente meritório. Rui Pinto ainda vai acabar na segunda posição no meio disto tudo, e portanto, mesmo com aquela paragem a meio da prova, ainda consegue ultrapassar Samuel Barata para terminar completamente exausto no segundo lugar. Não é o primeiro que está exausto, obviamente, aqui, a receber os cumprimentos de Rui Teixeira, já está com muito bom ambiente no atletismo português hoje por hoje. Não aconteceu sempre, infelizmente, no passado, entre os atletas de topo, sobretudo no meio fundo e fundo. Samuel Barata na terceira posição, agora é ficar
na meta à espera de como é que as coisas vão processar. Rui Pedro Silva, quarto lugar, antigo campeão português também no cross. Depois é o Ricardo Dias, que vai ser o quinto. Alberto Paulo, o especialista de obstáculos, que veio do Marítimo para o Benfica e agora do Benfica para o Sporting, termina a seguir. Hélder Santos veio a seguir, o Sporting é campeão nacional. Eduardo Mbengani fica à frente de Licínio Pimentel, mas já não consegue evitar a vitória da equipa do Sporting do Portugal. Ricardo Ribas só agora na meta, adiante do Tiago Costa. E Youssef El Khalai, pelo São Salvador do Campo, este homem, nascido em Marrocos, que foi medalha de bronze nos Europeus do Algarve em 2010, a terminar ainda aqui entre os melhores, e é o melhor atleta fora do Benfica e do Sporting, julgamos nós. Youssef El Khalai, nascido em Marrocos, agora já residente, também parte em Marrocos e em Portugal, passou por todos os grandes clubes portugueses, pelo Porto, pelo Benfica, pelo Sporting, pelo Maratona, e continua a não desistir de estar presente. De facto, um grande atleta, José Pacalá. Fernando Mamed, emocionado, o homem de Beja, o antigo recordista mundial dos 10 mil metros, aqui a felicitar Rui Teixeira. Mas, sinceramente, Rui Teixeira merece uma estátua. Depois de todo este tempo em que sempre pareceu ser uma segunda figura, ele parecia poder ser um potencial campeão nacional a partir dessa sua posição de pódio de 2007, chegar aqui, tanto tempo depois, bater todos os favoritos desta forma, é uma obra extraordinária na carreira deste fundista de quase 36 anos de idade. É bom rever Fernando Mamed aqui, tem alguns problemas de saúde, felizmente ultrapassados, um ícone do atletismo a nível mundial, um atleta que Portugal nunca teve em termos de capacidade física real, e embora Carlos Lopes tenha sido um atleta psicologicamente mais forte do que Fernando Mamed, foram dois foras de série, cada um dentro do seu estilo, ambos próximos em termos de realizações, à exceção da maratona, onde Carlos Lopes evoluiu a tempo para se tornar recordista mundial e campeão olímpico, e o Fernando Mamed não fez essa opção que muitos acreditavam poder ser também a dele. Agora, de facto, em termos das provas clássicas, foram dois atletas absolutamente fenomenais, como Portugal não pôde voltar a ter, apesar de ter havido fundistas excepcionais, como o António Pinto, sobretudo o António Pinto, na sequência, o Paulo Guerra, os irmãos Gêmeos Castro e ainda outros muito importantes. Sporting tem ali um ponto, com o Pedro Silva no quarto lugar, soma 5, Ricardo Dias 10, Alberto Paulo 16. Benfica, Rui Pinto 2, soma uma barata 3, 5. Depois a posição do Mbengani 8 e 5, 13. E depois virá o último homem da equipa benfiquista, que coloca, portanto, apenas 3 atletas nos 10 primeiros. Diremos apenas, neste contexto, como é evidente. Sporting, campeão nacional por equipas, sucedendo à equipa da Luz, e de facto neste duelo entre ambos, eternos rivais, também aqui numa prova que pode não ter tido o espetáculo do ano passado em Mira, já que ela foi muito vivida em grupo até perto do fim, mas teve este ambiente de se ter mostrado realmente difícil para ver. Difícil para ver por equipas, até certo ponto, difícil de prever face a esta reviravolta na frente da prova. Agora também muito surpreendente é o lugar do Alberto Paulo, muita gente já o punha fora das grandes contas quando vemos ali o Armandal de Galega, antigo recordista português da maratona, mais de 70 anos, continua a correr. Quando o Alberto Paulo era uma posição que talvez não se esperasse, mas ele foi importante também na prestação do Sporting. Vamos já para a nossa reportagem com os melhores atletas desta competição. E ouvir o grande vencedor desta prova masculina, Rui Teixeira, foi uma prova de trás para a frente, emocionante. Pensava ainda vencer depois de ver o Rui Pinto tão longe e fazer essa ultrapassagem? Sinceramente não, o meu grande objetivo era ajudar o Sporting a ser campeão. Quando o Rui Pinto saiu, eu sabia que ele era o principal candidato e vi que ele estava muito forte para sair logo no início, é porque estava muito confiante, mas depois eu comecei ali a ganhar alguns lugares e comecei a acreditar cada vez mais que podia chegar a ele. E também não é nenhuma surpresa eu ter feito isto, porque quem acompanhou o meu percurso desde que eu comecei a correr, logo o meu primeiro grande resultado foi um pódio ao lado do Paulo Guerra, que é o melhor atleta português de corda-mato sempre, e eu consegui ir ao pódio há 11 anos atrás ao lado dele, aqui perto em Campo Maior, e eu hoje, por isso não... Claro que eu era se calhar o terceiro, o quarto favorito hoje na casa das apostas, mas consegui superar-me e consegui concretizar o meu sonho, que é o sonho de todos, que é ganhar esta prova rainha de corta-mato. Já um mês atrás, na Taça dos Campeões, também consegui estar bem, ajudar o Sporting a sagrar-nos campeões da Europa. E hoje, esse resultado hoje ajudou-nos aqui, tanto a mim como à equipa, para revalidar o título. Sabemos que o Benfica, que era uma motivação para eles, porque nós tínhamos sido campeões da Europa e eles ganhar-nos, para também garantirem a presença na próxima edição da Taça dos Campeões Europeus, era também um objetivo grande para eles, mas nós voltámos a ser mais fortes e eu fico feliz
por duas coisas, por ter ajudado o Sporting a conquistar o tricampeonato e por eu ter chegado ao título. Infelizmente perdi uma pessoa que ia ficar muito feliz há bem pouco tempo, uma pessoa que ia ficar muito feliz de ver hoje ser campeão nacional, a minha mãe, mas ela, eu sei que ela está a ver e está orgulhosa em mim. Muito obrigado, Rui Teixeira. O primeiro lugar aqui também com dedicatória especial. Em segundo lugar ficou o Rui Pinto, ele que não conseguiu revalidar o título. Rui, boa tarde. Boa tarde. Pagou demasiado caro o preço de ter atacado tão no início da prova? Paguei o preço pela ambição que tenho. Não quero ser um atleta qualquer, quero ser um atleta que quer dar o salto para o nível europeu. E a minha corrida foi isso mesmo. Não competi contra ninguém, competi contra mim próprio. O meu objetivo é ser cada vez melhor. E pronto, corri um risco e paguei por isso, mas não me arrependo nem um segundo pela atitude que tive, porque para podermos mudar de patamar é isso mesmo, temos que ter a atitude. E pronto, às vezes corre bem, outra vez não corre, mas estou num processo de evolução e hoje foi mais um dia para essa evolução. Muito obrigado, Rui Pinto, atleta do Benfica no segundo lugar, também do Benfica. O terceiro lugar foi para Samuel Barata, ele que, por exemplo, tinha vencido no ano passado a São Silvestre de Lisboa. Samuel, satisfeito com esta posição, olhando para os dois primeiros? Muito bom dia. Sim, é a primeira vez que estou no pódio no Campeonato Nacional de Corta-Mato. É uma grande satisfação que consigo chegar ao terceiro lugar. Foi uma prova muito difícil, um percurso com muita lama, muito sobe e desce. A prova foi lançada a ritmos muito fortes pelo meu colega Rui Pinto. Tínhamos o principal objetivo era sermos campeões coletivamente, isso era o grande objetivo. Tentei estar na frente mais o meu colega Rui e o Ricardo Ribas para que isso acontecesse. Infelizmente fomos segundos por equipas. Fico triste por esse motivo, mas fico contente por eu chegar ao pódio. Acho que hoje dei tudo em pista no corta-mato, por isso quando se dá tudo estou satisfeito. Muito obrigado, Samuel Barata. Aqui ficam então as declarações do Luís Lopes, dos três primeiros classificados, com a vitória de Rui Teixeira. É verdade, grande vitória de Rui Teixeira. Nós não sabíamos, obviamente, que tinha havido essa perda importante. É sempre muito emocionante ver como esta gente consegue superar questões fundamentais na vida pessoal para estar aqui. E pronto, mas o que é certo é que certamente a mãe de Rui Teixeira, onde quer que esteja, estará certamente muito orgulhosa daquilo que o seu filho aqui faz. Um atleta fantástico, como dizíamos, e como ele disse, em 2007, nesse pódio, ao lado do Rui Pedro Silva e do Paulo Guerra, na altura que corria para o Conforto Limpa, e o Rui Teixeira no núcleo de Joane, que é um dos seus clubes de origem. Os grandes parabéns. Também uma correção, o Sporting foi de facto o campeão o ano passado por equipas, o ano passado e no ano precedente, o Benfica tinha ganho as duas anteriores. Portanto, a equipa sportingista renova o título nacional, desta vez em termos individuais, renova coletivamente, quando vamos revendo o momento da quebra do Rui Pinto na frente da prova. Renova esse título nacional e junta a esse título o título europeu conquistado em Mira já em 2018. Sporting, portanto, numa onda grande no cross. E quanto ao Rui Pinto, é evidente que, para, se não se arriscar, não se petisca, como se costuma dizer. Jogamos que se ele tem feito uma prova mais comedida, poderia ter sido aqui o campeão. Mas o poderia é uma coisa, o que foi é outra. O que é certo é que ele tem razão numa coisa. Um atleta, no meio fundo, se quiser chegar a um outro patamar, tem que alguma vez na vida arriscar. Isto é sobretudo válido, não tanto para o cross, como nas provas de pista. E isso tem sido muitas vezes uma das peças apontadas aos atletas portugueses em relação às marcas feitas nas provas de pista, não os qualificando para as grandes competições internacionais, nomeadamente porque o meio fundo português, que tem mesmo assim bons atletas como nós vimos aqui, tem estado ausente das clássicas distâncias em termos mesmo europeus e sempre mundiais e olímpicas nos últimos anos. Falamos sobretudo dos 5 mil e 10 mil metros, que serão as distâncias que terão maior importância para as distâncias que se correm aqui no cross. Cross baseado sobretudo na distância de 10 km. Portanto, é para essas distâncias que se apontam na pista nos 5 mil e 10 mil, e aí há que arriscar. O Rui Pinto hoje não lhe correu bem o risco, também não correu tão mal como poderia acontecer. E aí a parte psicológica do homem de Felgueiras a ser fundamental para que esta questão ficasse resolvida em termos individuais, com o segundo lugar que não é desonra alguma. Samuel Barata disse que estava contente pelo seu primeiro pódio no cross. É o primeiro pódio no cross longo, mas lembramos, já foi campeão no cross curto. É um atleta que certamente terá o seu momento no cross longo. É fatal no bom sentido, que tal venha a acontecer, face à sua juventude e à sua qualidade, não há grande dúvida, está destinado também a entrar no lote dos que um dia ostentarão o cetro do cross longo nacional. Todas no pódio, agora, portanto, com as suas equipas nas primeiríssimas posições. Ainda não sabemos quem é que ganhou o segundo campeonato coletivo,
mas foi uma disputa muito, muito distante daquela que envolveu as equipas da frente. Agora vou ouvir o episódio do cross, que é sempre muito importante. Vamos para a parte da época crucial e ver que perspectivas haverá em relação aos campeonatos da Europa. Não tanto, se calhar, para o Rui Teixeira, mas sobretudo para o Rui Pinto e para o Samuel Barata, que deverão apostar na prova dos 10 mil metros para estar em Berlim. E ambos têm valia para fazer, sobretudo o Barata, que já fez 28-40, tem essa valia para fazer muito melhor e ser relativamente competitivo, pelo menos para já relativamente competitivo a nível europeu. O Rui Pinto poderá fazer uma digressão para os 10 mil metros, que também julgamos que já é tempo de fazer. Hoje aqui, nesta distância, as coisas correram relativamente mal, só relativamente porque ele atacou, lembramos, ainda antes dos 2 km. Era cedo demais, na verdade. E ele disse que não correu contra ninguém, correu contra si próprio, mas é verdade que ele também correu contra o vento. E quem está isolado sofre muito mais influência do vento que atletas mais resguardados num grupo alargado de corredores. Consequentemente, nesse aspecto, o Rui Pinto teve um adversário que talvez ele tenha subestimado na partida para esta prova, na fase inicial desta prova. É uma condição para, se calhar, pensar duas vezes em abordar sozinho a competição desde o início. Mas enfim, foi a estratégia dele, resultou mesmo assim no segundo lugar, do mal ou menos. A parte de trás da equipa do Benfica não conseguiu conter o Sporting, tinha mais elementos de facto a equipa sportingista para poder decidir a seu contexto, a seu favor. Sendo que se o Benfica tem conseguido colocar os seus 3 atletas entre os 4-5 primeiros, as contas poderiam ficar muito mais complicadas para a equipa sportingista. Portanto, temos aqui o dirigente da Federação Portuguesa de Atletismo, Paulo Bernardo, antigo recordista nacional do lançamento do disco. Aliás, ainda é o segundo português de todos os tempos, o primeiro português a passar 60 metros, levando as raparigas para aquilo que será o pódio coletivo da prova feminina. Quando a festa do cross aqui vai terminando em Monforte, estamos nos momentos finais desta edição número 95 do Campeonato Nacional de Cross para o setor masculino, edição número 52 para o setor feminino. O Benfica perde as provas principais, mas acaba por ter bons resultados no que respeita às competições dos jovens, onde algumas das equipas tradicionais também vincaram a sua categoria e também, de certa forma, se confirma um talento irresistível e emergente desde há 2 épocas no panorama do meio fundo português, nos escalões jovens. Falamos de Mariana Machado, agora campeã nas juniores, depois de ter sido no passado nas juvenis, filha da grande atleta do Sporting Braga, Albertina Machado. Dessas equipas do Braga, fabulosas, do final dos anos 80, anos 90. Rui Teixeira continua a ser felicitadíssimo, o atleta é sempre discreto, não se põe em bicos de pés, de facto, se é um título que é como que um prémio de carreira, não fazendo já o final da carreira antecipado do Rui Teixeira, evidentemente, já é um prémio de carreira, este é sem dúvidas um dele, um desses prémios que às vezes vem e muitas vezes não vem. Também poderia ter sido o do Ricardo Ribas há 2 anos, nos Açoteiros, não foi. Ribas, no entanto, tem outras satisfações também nas distâncias mais longas na estrada. Atrás do Sporting de Portugal, o Recreativo de Águeda e o Sporting de Braga ficaram com as posições do pódio no setor feminino. O que se esperava, não havendo participação de uma equipa benfiquista, nem sequer de atletas do Benfica a nível individual. Sporting Braga, que historicamente sempre foi a grande equipa portuguesa das disciplinas de fundo, antigas campeãs da Europa no que respeita à estrada e ao cross, sempre sob a batuta da mítica treinadora Salmeira Araújo. Equipa do Braga que tem novas atletas este ano, Jéssica Pontes e Marta Martins. Marta Martins mais do lado esquerdo. Sara Carvalho também na equipa do Sporting de Braga. Equipa do Águeda, com a veterana Carla Martinho, ainda a ser a melhor de todas. Carla Martinho que caminha para os 42 anos de idade, portanto não é propriamente uma criança. Vemos aqui a Jéssica Augusto, que teve um dia infeliz na tentativa de renovação do seu título nacional e do segundo lugar, como melhor portuguesa da Taça dos Campeões Europeus, disputada em fevereiro em Mira. O Sporting acabou por precisar de Sandra Teixeira e essa foi a verdade mais crua da equipa sportingista. Sandra Teixeira, que é a mais alta de todas, está lá atrás, agarrada à campeã individual Sara Catarina Ribeiro. Primeiro plano para Jéssica Augusto, Sara Moreira. O Sporting ainda tem na equipa Susana Godinho, que fez uma prova normal, andou para frente, acabou por ser atrasado, 20 pontos contra 35 do Criativo Desportivo de Águeda e, na verdade,
que quem olhasse para esta pontuação pensaria que seria quase ficção, porque o Águeda ficou só a 15 pontos do Sporting. Como não havia muita gente para se meter pelo meio, acaba por ser um resultado relativamente próximo das do Recreativo em relação às Sportingistas. O Sporting de Braga no terceiro lugar, bastante distante, com 53 pontos. O Sporting celebram euforicamente no pódio. Quando revemos Sara Catarina Ribeiro na meta nestes momentos, Sara Moreira vencida, não convencida, obviamente. Ela há de ter a sua oportunidade, como disse, estará cá ainda muitos anos e terá a sua oportunidade. Sara Catarina, se não fosse hoje, também seria um dia. Depois a chegada da Sandra Teixeira com a Jéssica Matos, do Sporting Braga. Sandra Teixeira, que é uma atleta, claro, de uma valia muito diferente das outras no que respeita às disciplinas clássicas que fazia antigamente, 800, 1500 metros, foi durante muitos anos a melhor portuguesa nessas disciplinas e passou um bocadinho ao lado na sua carreira, se calhar de uma distância como os 3 metros de obstáculos em que ela aproximou a barreira dos 10 minutos e nunca fez muita força para essa disciplina. Também já abordou uma fase mais adiantada da carreira. A atleta nascida em 1978, vai fazer 40 anos esta temporada, portanto, já não, obviamente com a velocidade do passado para as provas mais curtas. Fim de festa aqui em Monforte, no Rocio de Monforte, foi mesmo sportinguista, como vamos vendo, com o triunfo coletivo. Agora Inês Monteiro a juntar-se ao grupo das sportinguistas que estavam aqui escaladas para a competição. Inês Monteiro, relembra-se mais uma vez, num pódio nacional de cross, tantos anos depois, terceira classificada, depois do lugar de vitoriosa no Campeonato Nacional de Estrada. Começa muito bem este ano, vamos ver quais são as ambições da Beira, que passou aqui em primeiro plano, para o resto da temporada, nomeadamente façam os campeonatos da Europa de Berlim, onde ela poderá estar, com alguma, poderá ter algumas ideias, poderá estar motivada, embora seja difícil já nas provas mais curtas, e Inês Monteiro conseguir marcas que possam colocar nessa competição. O Clube Desportivo de São Salvador do Campo aparentemente estará entre as formações medalhadas no que respeita ao lado masculino, equipa que foi liderada por Youssef Alcalay. Portanto, Alcalay ajudar a levar, não foi só ele, como é evidente, a sua equipa a uma posição de pódio no lado masculino. Neste momento não se vêem atletas do Benfica, não se saberá porquê. Esperemos que nada de estranho tenha acontecido. Agora sim, finalmente aproximam-se os atletas da equipa de Encarnado. Portanto, tudo normal. Benfica no segundo lugar. Luta reguida até a final, mas o número de participantes para o Sporting foi decisivo para virar isto a favor dos de Alvalade. E acaba por também ser uma situação em que não se poderá vir culpar, entre comas, a Rui Pinto dessa não vitória do Benfica, já que o Rui Pinto acabou em segundo lugar e esse era um lugar que podia ser previsível à partida. Fosse talvez o maior candidato a par, julgamos, do Samuel Barata. Mas Rui Teixeira a todos surpreendeu. São Salvador do Campo, portanto, na terceira posição desta vertente coletiva, no lado masculino. Youssef Alcalay, obviamente o atleta mais conhecido, está ali por trás destes homens que conseguem, na base de muita modéstia e de muito trabalho, chegar aqui numa posição de pódio nacional. A equipa que tinha, para além de Youssef Alcalay, Carlos Costa, este ano no Salvador do Campo, portanto, forte em provas de estrada, Lina Fernandes, também novo na equipa, João Antunes, Carlos Silva, Hélder Peixoto e Nuno Costa. Depois a equipa benfiquista. Os dois medalhados individuais, Ricardo Ribas também cá está. Ribas que foi olímpico no Rio de Janeiro na maratona, uma prova que recorreu muito mal e que é o companheiro agora de vida da Ana Dulce Félix. Eduardo Mbengani fez uma boa prova até certa altura, depois na parte final a equipa do Sporting conseguiu avantajar-se em relação a ele, mas esteve dentro dos que contaram para a equipa do Benfica. Quanto ao Sporting, já tínhamos visto, para com Ricardo Dias e Pedro Ribeiro em primeiro plano, Pedro Ribeiro, marido da Sara Moreira, Rui Pedro Silva, de volta a um título, desta vez coletivo, no cross, atleta que foi emblema do maratona durante muitos e muitos anos. E foi um dos raros que está aqui que não esteve nas fileiras do Sporting Lisboa Benfica ao longo da sua carreira até hoje. Aliás, ele esteve no Benfica.
alguns anos, a seguir ao maratona. Pois é, a evolução foi para o Sporting de Portugal e foi uma evolução que foi marcante também, porque o Pedro Silva continuava a ser um atleta das provas populares, de cross e da estrada, do mais marcante do país na última década. Uma das mudanças entre as duas equipas da segunda circular lisboeta, Sporting que fica com 8 pontos de vantagem sobre o Benfica, faz o valor do campo acima dos 100 pontos, mas com essa terceira posição. Vemos a parte final da prova masculina. Rui Teixeira, como campeão nacional pela primeira vez, Rui Pinto, título de 2015 aqui, acabou por não se virar para o seu lado. Festa do lado sportinguista, com muitos atletas novos na formação, novos, ou seja, de novo em Alvalade, como novos atletas do Sporting, não atletas novos em termos da sua exposição nacional e internacional, principalmente Alberto Paulo, que foi durante muitos anos o melhor corredor português de obstáculos e ainda continuará a ser eventualmente, baseado no Marítimo, na equipa madeirense, numa fase inicial da carreira, depois vindo também ele para o Benfica, onde esteve muitos anos antes de ter evoluído esta temporada para o Sporting Clube de Portugal. Final de festa em Monforte, o cross nacional voltou a ser um bom espetáculo, acreditamos, para todas as pessoas que seguiram aqui pela RTP, um bom espetáculo para muita gente que está aqui a colocar ao longo do percurso, pode não parecer, mas há bastante gente aqui para ver as provas nesta vinda de novo ao Alentejo, depois de em Campo Maior, e isso frisou mesmo o Rui Teixeira, ele ter sido feliz no seu primeiro grande pódio nacional, na altura também ele, surpreendente. Portanto, o norte do Alentejo, Monforte e Campo Maior a serem locais de felicidade para Rui Teixeira. Não há dúvida nenhuma que o Nortenho tem que arranjar maneira de fazerem aqui uma placa evocativa das suas vitórias. De tal maneira fica o Norte do Alentejo ligado à carreira no cross de Rui Teixeira. Um cross difícil, como vamos ver nestas imagens em que repegamos a prova masculina. Cross difícil pelo percurso, pelo estado em que ele se encontrava. Mas um cross à maneira mais antiga, agora que em todo o lado se usam praticamente pistas para fazer as competições de cross rápidas e que calham muito bem aos atletas africanos, como se calhar calhariam também percursos mais lentos, só que a partir do momento em que a África passou a dominar sem partilha o cross mundial, já não há aflição possível para as outras nações. O domínio é totalmente esmagador, daí que tenha sido criado a partir de 1994 um campeonato europeu de cross que se disputa sempre em dezembro e que teve numa fase inicial grande domínio de Portugal nos tempos do Paulo Guerra, dos Génios Crestos e de ainda outros fundistas de muito boa valia. Imagens finais de Monforte, campeonatos nacionais de cross, Sporting a terminar por cima no que respeita à competição masculina, a última que tivemos aqui, vitória de Rui Teixeira e vitória coletiva no lado feminino, também uma sportinguista, Sara Catarina Ribeiro a ganhar e a equipa leonina a vencer por equipas, mesmo com alguns problemas, Jéssica Augusto não pôde repetir o seu título nacional do ano passado. Por hoje é tudo em direto de Monforte e quanto ao atletismo, despedimos dos nossos espectadores, esperando que lhes tenha agradado esta transmissão em direto do Alto Alentejo. Voltaremos numa próxima oportunidade. Fique bem, fique com a RTP.